Boidada Largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 É Massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos a mais uma emocionante transmissão ao vivo da FAF TV, no confronto entre CSE e CSA, onde as emoções estão à flor da pele nesta disputa eletrizante por uma vaga na Copa do Brasil, diretamente do estádio Juca Sampaio, na belíssima cidade de Palmeira dos Índios, situada no coração de Alagoas. Palmeira dos Índios, que tem uma história rica, diversificada, que remonta aos tempos pré-colombianos, quando a região era habitada por diversas tribos indígenas, como Chucurus e Cariris. Testemunharemos daqui a pouquinho o embate épico entre duas equipes determinadas a deixar sua marca no cenário do futebol brasileiro. Prepare-se, senhoras e senhores, para um jogo repleto de adrenalina e habilidade. O palco está pronto, montado para esse confronto entre CSE e CSA, seletiva da Copa do Brasil. E lá no gramado, já trazendo as primeiras informações desse grande duelo, o nosso repórter Paulo Lira. Muito boa tarde, Pele! Boa tarde para você, Moreno. Só lembrando que a FAF TV também é cultura, né, Moreno? Trazendo aí toda a história de Palmeira dos Índios, essa terra maravilhosa que hoje está num clima agradabilíssimo para a prática do futebol. Torcedor que é fanático pelo CSE e de outras torcidas também, vi aqui várias camisas na arquibancada, todo mundo querendo estar aqui nesta primeira partida desta grande decisão, claro, é a seletiva para uma vaga na Copa do Brasil de 2025. O CSE chegou
nesta decisão por ter sido o terceiro colocado no Alagoano é Massa, o campeonato alagoano da primeira divisão. Já o CSA, agora na semana passada, foi justamente no meio dessa semana, para falar a verdade, venceu o Penedense e consagrou-se como campeão da Copa Alagoas. Então aí a terceira colocação do alagoano com o campeão da Copa Alagoas tem o direito em duas partidas disputadas, a primeira aqui e a próxima lá no estádio Rei Pelé, a vaga para a tão sonhada Copa do Brasil de 2025, que seria muito importante para ambas as equipes. Falando agora das equipes, né? O Parreirinha, o Carlos Parreira, tem todos os seus comandados. O CSE não vinha jogando, fez um jogo treino na semana passada contra o Confiança, empatando aqui em 1-1 no Juca Sampaio, treinando para pegar o CSA, ou seja, na época não sabia se era o CSA ou o Penedense, e aí, com a definição, ele tem todos os seus comandados e parece que ele quer correria hoje, porque o Geovânio, que pouco atuou como titular na primeira divisão e na Copa Alagoas, entra como titular para dar uma correria maior. Mas os grandes destaques desse time, claro, é o Luiz Fernando Meia e também o Ibson Melo, que é o artilheiro do time nessa temporada. Já o CSA, Christian de Souza tinha uma dúvida: Marquinhos ou Marcinho? Marquinhos, que sofreu uma lesão, fez testes aqui, uma lesão no jogo da final contra o Penedense lá no Alfredo Lee, fez testes antes aqui do time subir para o aquecimento e não foi aprovado, cortado aí Marquinhos de última hora, entrando Marcinho na titularidade. E ele já tinha, né, a ausência do Juninho Valora, que também saiu machucado do jogo contra o Penedense, assumindo a titularidade o Pedro Favela. Então tá aí um pouco do que essas equipes e esses treinadores fizeram para esse primeiro jogo, jogo decisivo da seletiva da Copa do Brasil. Uma boa transmissão para você, Moreno, é com você, a FAF TV. Beleza, grande PL, trazendo as primeiras informações desse grande duelo, é seletiva da Copa do Brasil. Quem vai garantir essa vaga para a Copa do Brasil 2025? Quero abraçar a todos os internautas ligados aqui na nossa transmissão. Forte abraço para toda a turma. Quero mandar um alô especial para Vi e para o Júnior, lá na rua Belo Horizonte, Maceió, torcedores do CSE. Que beleza, todo mundo ligado, todo mundo curtindo. Daqui a pouquinho a bola vai rolar para você, torcedor, diretamente aqui do estádio Juca Sampaio. E para falar desse duelo, quero convidar ele, o nosso comentarista, Alberto Oliveira. Boa tarde, Alberto. Boa tarde, Moreno. Um abraço a todos vocês, um abraço a todos que nos acompanham nesse jogo cercado de expectativas. A seletiva da Copa do Brasil significa, para qualquer um dos dois, a possibilidade de você ter uma boa grana, um bom investimento no começo da temporada, o que pode ajudar, inclusive, na formação, no pagamento, já no comecinho do ano. E isso é que o CSA e que o CSE disputam, brigam tanto. Além de evento na cidade, também há uma desmobilização do torcedor do CSE em função da eliminação do campeonato estadual. O CSA me parece muito mais motivado, muito mais mobilizado para esse objetivo. Talvez o CSE não tenha entendido a importância de você garantir uma vaga na Copa do Brasil. O torcedor não abraçou a ideia. Nós temos aqui em Palmeira uma torcida apaixonada e que hoje, domingo à tarde, não compareceu para o jogo. Ainda pode comparecer? Pode, mas o ritmo de chegada do torcedor aqui no estádio Juca Sampaio não é aquele que se imaginava. Então vejo o CSA um pouco mais mobilizado para esse jogo, inclusive envolvendo o seu próprio torcedor. Mas a tendência é de um jogo equilibrado, pelo que já aconteceu entre as duas equipes nessa temporada. Lembrando, o CSE venceu o CSA em Maceió pela Copa do Nordeste, empatou com o CSA também lá em Maceió pelo Campeonato Alagoano,
na fase de classificação. Ganhou do CSA aqui em Palmeira dos Índios no campeonato estadual. Então, nos dois confrontos que aconteceram entre CSA e CSE, foram duas vitórias do tricolor de Palmeira. Então, é também o CSA tentando uma espécie de redenção contra esse adversário. O que já aconteceu contra o Penedense. O CSA havia tido 3 confrontos com o Penedense, perdeu 2 e empatou 1. No mais importante deles, que era a decisão da Copa Alagoas, o CSA venceu. Será que o Azulão vai ter capacidade, condição de também fazer isso aqui, Moreno? É, Alberto, a gente não vê a movimentação de muitos torcedores do CSA, que é uma pena, porque é uma seletiva para a Copa do Brasil de 2025 e uma competição que pode render lucros para a equipe, que quando passa cada jogo, não é isso, Alberto? Isso é importantíssimo para um time como o CSE, que em muitos momentos da temporada dependem de um investimento, de um apoio, de um patrocínio do poder público aqui de Palmeira dos Índios. Alberto. Sim. É, só para abrilhantar isso que você está falando aí, você falou em valores da Copa do Brasil. Esse ano de 2024, para as demais equipes, né, aquelas que nem são da Série A e da Série B, faturaram só pelo fato de estarem na competição R$ 787,5 mil. Então, realmente é uma boa grana. Já para a Série B, R$ 1.312.000 e para a Série A, R$ 1.470.000. Então, está girando em torno desses valores aí, o que ajuda. Daria, só passei esse valor aí para abrilhantar o que vocês estavam falando. Esse aí foi fácil pro Paulo Lira, viu? Porque ele não olhou nem as informações na CBF. Ele olhou as informações na conta bancária, no saldo, né? Aí, independente de qualquer coisa, já recebeu. Queria só 10% disso aí na minha conta. Mas é importantíssimo, Paulo, essa ilustração que você traz, porque isso dá a dimensão do que significa R$ 700 mil para um time como o CSE no início de uma temporada, né? Você tem a clara perspectiva de uma folha, sei lá, de 300, de 400 mil, só com o que ele recebe em participar, não é nem classificar, mas só de participar, ele garante 2 meses de folha. Então, se o ano já começou e ele tem essa possibilidade, ele já começou a temporada, ele assegurou uma folha com a abertura, e o restante do campeonato está garantido, pelo menos, com a cota que vem da Copa do Brasil. Então, isso é fundamental para esse momento que você colocaria como um momento importante para essa equipe do CSE pensar desse jeito. Você imagine para o CSA, mesmo o CSA sendo uma equipe de maior porte, de maior investimento, de maiores valores a serem utilizados em qualquer competição, o CSA está babando em busca dessa classificação. Então tem tudo isso que é importante, mas repito, parece que pelo menos a torcida não abraçou essa ideia do CSE na Copa do Brasil em 2024. Muito bem, valeu Alberto Oliveira. Quando neste momento as duas equipes já adentraram no gramado aqui do Juca Sampaio para execução do hino nacional brasileiro. Thank you.
Muito bem, aí a execução do hino nacional brasileiro. Daqui a pouquinho, as duas equipes irão se enfrentar aqui no Juca Sampaio. Vamos à escalação, põe na tela da equipe do CSE. E vem com 1, Pedro, 2, Thales, 17 é o Caio, 4 é o Diego Silva, 6 é o Gilmar, 5, Claudevan, 7 é o Trindade, 8, Edinho, 9, Giovânio, 10, Luiz Fernando e 71, Ibson Melo. Técnico é o Carlos Parreira, escalado aí a equipe do CSE e a equipe do CSA. Vem assim! 1, Yuri Senna, 2, Lucas Marques, 3, Almiluan, 4, Eduardo Biasos, 6, é o Eric, 5, Marlon, 7, Wellington Carvalho, 8, Pedro Favela, 9, Thiago Marques, 10, é o Gustavo Xuxa e o 11, substituindo o Marquinhos, é o Massinho. O técnico é o Christian de Souza. As duas equipes já escaladas para você, torcedor, ligados aqui na FAF TV. A equipe de arbitragem que vai comandar esse duelo é o Rafael Carlos Salgueiro, assistente número 1, Esdras Mariano, assistente número 2, Aldrin Freire Costa, e o quarto árbitro é o Carlos Vitor Oliveira. Tudo pronto e vamos lá no gramado com ele novamente, o PL, é com você, PL. Com o nosso Carlos Parreira. Parreirinha, toda a equipe à sua disposição, você opta por colocar Geovânio, queria saber o que é que você quer com isso e também a importância dessa seletiva, né? A gente estava falando aqui em reais, né? Em uma boa grana para ajudar no ano que vem, mas a gente sabe também de trazer um campeonato brasileiro, né? Uma competição promovida pela CBF para aqui, para o estádio Juca Sampaio. Boa tarde. Boa tarde a todos. É realmente importante, né? A competição, a gente, como você falou, né? Que vale muito dinheiro e além de trazer uma representatividade, né? Vai ser a primeira vez na história do clube, se Deus quiser, vamos conseguir essa vaga. E vai ser muito importante. Em relação ao Giovani, ele já vem treinando muito bem. Fizemos um jogo treino contra Confiança, ele foi muito bem. Eu optei um pouquinho mais pela intensidade que ele vai criar, que vai trazer para o nosso time. O torcedor está um pouco triste, né? Porque essa hora mesmo, numa decisão como essa, isso aqui deveria estar fervendo, um caldeirão. E hoje o torcedor até veio, mas em menos números do que a gente está acostumado a ver. É verdade, mas estamos chateados com essa situação também, mas se Deus quiser, isso vai melhorar. Obrigado, Parreira. Boa sorte, sucesso aí ao CSE nessas duas seletivas. Só fazendo um adendo, hoje nós só vamos ter a palavra do Carlos Parreira, do Parreirinha, porque o Christian de Souza pediu a gente que não falasse nesse início. Questão de concentração, a gente tem que respeitar, não tem como a gente fazer ele também falar obrigado, né? E em todo respeito ao treinador do CSA, hoje só o treinador do CSE falando aqui na FAF TV. Muito bem, PL, palco montado aqui para você, torcedor, quase tudo pronto para a bola rolar entre CSE e CSA. É, meu amigo, o clássico das letrinhas, né, e que confunde o narrador, né, que beleza. Muito bem, torcedor, vamos juntos fazer a melhor transmissão de Alagoas aqui na FAF TV. Deixa eu mandar um forte abraço para o Tcheco Conservador, ligadinho aqui na nossa transmissão também. Rodrigo Cedro, lá em Maceió, ligadinho aqui conosco, que beleza. Forte abraço para toda a turma, ligadinho também aqui no nosso chat, galera em peso ligadinho aqui no nosso chat ao vivo, o Everano, o Roosevelt também, o José Cícero, todo mundo ligado aqui conosco, obrigado pelo carinho, torcedor. Palco montado, as duas equipes fazendo as suas últimas reunião, a última reunião do jogo. Dá para cravar um favorito nesse jogo aí, Alberto? Eu acho que você tem um equilíbrio, um crescimento do CSA visível nos últimos jogos, mas um CSE que perdeu o ritmo desde a eliminação do Campeonato Alagoano, que o CSE tem apenas jogos amistosos e treinamentos. O último jogo foi dia 17, né? Do mês passado. Pois é, então tem muito tempo e vai tentar buscar justamente esse ritmo no jogo de hoje. Mas vejo um confronto equilibrado. É pelo que o CSE já fez na temporada e comparando com o crescimento do CSA no momento. E rola a bola para você ligado aqui na FAF TV. É seletiva da Copa do Brasil. Quem vai beliscar essa vaga para a Copa do Brasil 2025? É o primeiro jogo, hein? O segundo jogo é na próxima quinta-feira lá no Rei Pelé. Olha a saída de bola da equipe do CSE. A bola sai pela linha lateral. Lateral, posse de bola para a equipe do CSA. Aí o Eric pede para a equipe avançar. Tenta o toque mais à frente
Ali por Thiago Marques, tenta sair da marcação. Marcação forte em cima dele. Ali do Diego Silva. E aí a bola sai pela linha de fundo. Só tiro de meta para a equipe do CSE. Emoção para você ligado aqui na FAF TV. Bom demais ter a sua audiência, torcedor. Moreno. Olha aí o Thales. Tenta sair da marcação, perdeu o Eric, bateu carteira, sai jogando, atenção, linha de fundo. Vai tentar o cruzamento na grande área, tirou, Gustavo Xuxa, a bola explode na defensiva. A bola sobra para o Eric, põe a bola no terreno. Feita a marcação ali do Thales. Thales faz a proteção, tenta sair apertadinho, melhor para o Eric. Jogo embolado ali na linha de fundo, a bola sai pela linha de escanteio. É só tiro de meta para a equipe do CSE. Moreno. Fala aí, Paulo. Olha, o CSA não ganha aqui em Palmeira dos Índios desde 2015. Naquela oportunidade, no dia 4 de fevereiro, ele venceu por 1 a 0, gol do atacante Zé Paulo. Desde então, são 6 jogos, 3 empates e 3 derrotas. O time do CSA, para o torcedor lembrar, era Jefferson, Romário, Breno, William Turran, Afonso, Thiago Conceição, Eliezer, Rafael Granja e Fabiano, Zé Paulo e Reinaldo. O técnico era Ronaldo Bagé. Portanto, aí há uma invencibilidade do tricolorido em cima do azulão, jogando aqui no Juca Sampaio. Muito bem. Olha a saída de bola da equipe do azulão. Almiluan. Wellington Carvalho. Moreno, o Paulo trouxe uma informação completíssima, perfeita. Só acho que o torcedor do CSA discorda quando ele disse para relembrar. O torcedor quer esquecer esse time dessa temporada, viu? Coisa boa. Lateral, posse de bola para a equipe do Tricolorido. É longa, e aí a bola sai pela linha lateral, vem aqui nos torcedores. É lateral, posse de bola para a equipe do CSE fazer a cobrança. Tá aí o Thales. Procura aproximação, procura com quem jogar. Olha aí, tentou fazer o domínio ali o Trindade, melhor para a equipe do CSA, sai jogando por campo de ataque, já perdeu a bola. Trindade, sai jogando apertadinho ali atrás, recua ali para o goleiro Pedro. Já faz a ligação direta. Wellington Carvalho, domina para a equipe do Azulão, põe a bola no terreno, entrega a bola ali para o Almiluan. Abra a jogada com o Lucas Marques, ele domina, traz a jogada por dentro, agora com o Marlon. Tentou o toque de primeira sem sucesso. Olha o Tricolorido, trabalhando a bola pelo lado esquerdo. Vem buscar essa bola ali o Claudevan. Tentou o toque, toque errado, a bola sai pela linha lateral. É posse de bola para a equipe do Azulão. Emoção para você, torcedor ligados aqui na FAF TV. É seletiva da Copa do Brasil, galera. Olha o Marlon. Vem por dentro, trabalhando a bola. Conduzindo a bola no setor intermediário, a equipe do Azulão. Pedro Favela. Tenta o toque mais na frente, atenção, abre a jogada pelo lado esquerdo, olha o Eric, dominou bonito, vai para a linha de fundo, vai tentar o cruzamento na grande área, tentou o toque rasante, a bola explodiu ali no Thales, sai pela linha de fundo, é escanteio para a equipe do CSA fazer a cobrança. Quando neste momento os torcedores do Azulão presente aqui no Juca Sampaio começa a empurrar o time do Azulão. Desce todo mundo ali para a área do Tricolorido, preocupado ali o goleiro Pedro. Vai tentar o cruzamento na grande área. Você ligado aqui na FAF TV, obrigado pelo carinho, torcedor. Autoriza o ato. Olha o cruzamento na grande área, o toque de cabeça, sobra bonito, tira a defensiva. Rechaça essa bola, a bola vai sobrando agora com um lateral esquerdo da equipe do Azulão, Eric. Ele prefere voltar essa bola ali com o Yuri Senna. Já faz a ligação direta para o setor de ataque. Lucas Marques tentou sair da marcação ali do Thales. Mas aí o Arthur marcou falta em cima dele. Falta, posse de bola para a equipe do Tricolorido. Você que ainda não se inscreveu no nosso canal aqui da FAF TV, se inscreve, ativa as notificações, dá aquele joinha bacana. Compartilha aí o nosso link nos grupos do WhatsApp, aí nas suas redes sociais. Chama a galera para curtir esse jogo entre CSE e CSA, seletiva da Copa do Brasil. Esse é apenas o primeiro jogo, hein? Quando neste momento os torcedores do CSA começam a agitar aqui no Juca Sampaio. Olha o Tricolorido saindo para o campo de ataque. Trabalhando a bola ali com o Gilmar.
Trindade domina, de costa para a marcação, volta a prender na bola mais atrás. Se oferece para receber essa bola, aí o Thales, é com ele. Sai a marcação de dois. Já vem com o Eledinho, entregou para o Thales, vai dominando a bola no campo de ataque. Olha o Thales, abusado, perdeu, recuperou a equipe do CSA, sai jogando. Olha aí, saída de bola, ficou sentindo o jogador da equipe do CSA, o Lucas Max. Moreno. Fala aí, Paulo. Um amigo meu aqui, Renato, que é aqui de Palmeiras dos Índios, estava ouvindo aqui, ligadinho na nossa transmissão. Ele disse, ô PL, tu só falou o time do CSA nesse 2015 aí, nesse 4 de fevereiro, quando o CSA venceu. Fala também o do CSE. É lógico que a gente vai falar. André Pereira, Alex Muricy, Silvio Carrasco, Stanley Zada, Basílio Gueba, Madison, Paulo Victor, Wilson Júnior e Luiz Paulo. O técnico era Laelson Lopes. Tá certo, Renato? Mandando um abraço aqui também pro nosso super torcedor do CSA, o companheiro Bruno Soriano, sempre ligado na nossa transmissão. Que beleza! Quando saía para o setor de ataque a equipe do CSA? E aí marcou falta para a equipe do Tricolorido ali pelo lado esquerdo. Você ligado aqui na nossa transmissão, vamos juntos, torcedor. Emoção para você aqui na FAF TV. Olha a série de bola da equipe do Tricolorido. E aí, lateral, foi falta aí, hein, Paulo? Rapaz, bem pertinho de mim aqui, houve realmente uma força excessiva, né? Do jogador número 4, o Diego Silva, para cima do camisa número 11 do Marquinhos. Mas a arbitragem não viu nada nisso. Marquinhos já está de pé. Não era nem o Marquinhos, era o camisa 21. É o Marquinhos mesmo, né? Massinho. Na verdade, Massinho. Muito bem. Marquinhos está fora, né? Foi aquele que eu falei. Isso. É que eu esqueci de tirar aqui da minha agenda. É o Massinho, camisa número 21. Esse mesmo, Massinho. A Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar o Alagoano é Massa 2024. E quem sai ganhando somos todos nós, amantes do futebol. A segunda! 8 minutos de jogo, Alberto. Dá para fazer uma análise desse confronto aí, meio pegado até o momento, né? Eu acho que mostrando essa evolução que o CSA apresentou, é um CSA que não se assusta jogando em Palmeiras dos Índios. Ele tenta a posse da bola, ele busca algumas trocas de passe, mas é um time que está jogando como se estivesse em casa. Como fosse colocar claramente a condição de impor o seu ritmo de jogo. O CSE é perigoso nessas bolas paradas, mas é um começo do CSA um pouco melhor, colocando o seu jogo como se estivesse jogando à vontade aqui em Palmeiras. É falta perigosa para a equipe do Tricolorido, está ali na bola o Luiz Fernando. Desce todo mundo ali na intermediária, preocupado ali o Yuri Sena. E ali o Arthur vai conversar com os jogadores do CSA e do CSE, que estava ali se entrombando ali, se estranhando. E aí na bola Luiz Fernando, perna esquerda, se prepara para fazer a batida. 9 minutos jogados desse primeiro tempo. Tem a chance de abrir o marcador nessa cobrança de falta. Olha o cruzamento, chega a defensiva, corta ali, via, a bola sai pela linha lateral. É posse de bola para a equipe do Tricolorido fazer a cobrança. Forte abraço aí para o Gerlen Carlos, ligadinho aqui na FAF TV, lá em Maceió. Lateral já cobrado, linha de fundo, chega a defensiva, corta, alivia, tira de qualquer maneira ali de trás. Gustavo Xuxa tentou fazer o domínio, mas a bola escapuliu e aí fica aí com a equipe do CSE. Olha o Gilmar, já faz a abertura pelo lado esquerdo, sai descendo para o campo de ataque em velocidade. Vem dominando por ali o Giovani, marcação dupla em cima dele. Balança para cima da marcação, melhor para a equipe do Azulão, que já sai jogando ali com o Lucas Marques. Tentou fazer o break. Mas aí o Giovânio foi atento e fez o corte e colocou essa bola para a linha lateral. Almiluan. Volta prendendo a bola mais atrás ali com o Wellington Carvalho. Biasos. Vai trocando figurinhas a equipe do CSA no setor defensivo. Almiluan domina, faz o break, entrega a bola com Pedro Favela. Emoção para você, torcedor ligados aqui na FAF TV.
Olha aí a saída de bola do Marlon, apertadinho, ele prefere voltar essa bola com o Wellington Carvalho. Vai chegar aqui! Olha o Miluan. Marlon domina próximo ao grande círculo, chega a marcação ali do Trindade. Tentou virar o jogo, a bola foi muito forte e saiu pela linha lateral. É lateral, posse de bola para a equipe do Tricolorido fazer a cobrança. Fala aí, Paulo. Vem! Alagoano 2024 é massa, aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Olha aí, saída de bola da equipe do Azulão. Biasos domina, procura aproximação. Marcação forte da equipe do CSE. Olha aí o Thales. No bate-rebate, melhor para a equipe do Azulão. Sai jogando ali com o Eric. Mas a bola saiu pela linha lateral. Posse de bola para a equipe do CSA. Já cobrado. E agora vem com ela o Biasos. Vira o jogo. Esse é o Miluan. Domina, procura aproximação na cavadinha. Thiago dominou, mas já subiu, hein? Subiu a bandeira, impedimento. Quando chegava por ali o Thiago Marques para dominar essa bola. E aí, impedimento, posse de bola para a equipe do CSE. Dentro do caminho, Lucas! Valeu, goleirão Pedro. Sai jogando ali com o setor defensivo. Vai sair na bola longa. Chega ali o Miluan para fazer o corte. Giovanni domina para a equipe do CSE, já passou como um foguete ali o Gilmar, linha de fundo, cruzado. Foi muito forte ali o cruzamento do Gilmar, a ideia foi boa, mas aí foi com muita precisão aí no passe, hein, Alberto? Muito, muito mal nesse levantamento. Um lance atrás, houve uma discussão ali entre o Wellington Carvalho e o Yuri Senna, porque o Wellington Carvalho recuou uma bola na fogueira para o Yuri e ele teve que sair no chutão. Isso está caracterizado porque os dois volantes do CSA, o Marlon e o Pedro Favela, eles têm dificuldade do passe vertical, do passe para frente. Sempre trabalham com passe lateral ou com passe para trás. E aí o CSA tem a dificuldade de sair na transição partindo com esses dois jogadores. É preciso que ou Xuxa ou Marcinho voltem um pouco para fazer a construção dessa saída de jogo do CSA. Muito bem, já vem para o jogo a equipe do Azulão. Gustavo Xuxa domina de costa para a marcação ali pelo meio. É o Biasos. Domina, levanta a cabeça, entrega a bola mais à frente ali para o Eric. Boa bola para o Xuxa, mas aí foi muito forte. Chega nas mãos do goleiro Pedro. Vamos chegando aos 15 minutos desse primeiro tempo. Tudo igual aqui no Juca Sampaio. É apenas o primeiro jogo dessa seletiva para a Copa do Brasil 2025, galera. Segundo jogo será na quinta-feira lá no Rei Pelé. É aí! Mais um lateral para a equipe do Tricolorido fazer a cobrança. Está ali o lateral direito, Thales, para fazer a cobrança. Trindade de primeira. Toca errado, melhor para o Wellington Carvalho. Aí, lateral, posse de bola para a equipe do CSE. Lateral já cobrado, vem buscar essa bola ali o Claudevan. Se atrapalhou, foi derrubado. E aí, é posse de bola. Lateral não, falta já cobrada para a equipe do CSE. E apertou a marcação, atenção, mas aí o Arthur marcou falta de ataque. Quando o Pedro Favela roubava a bola do setor defensivo da equipe do CSA, e o Arthur marcou falta, hein, o Alberto? Acabou impedindo a progressão do ataque do CSA. O CSA reclama, principalmente o Marcinho, que estava envolvido ali no lance, mas o Rafael Carlos Salgueiro estava muito próximo do lance e definiu pelo momento faltoso nesse ataque azulino. Deixa, Lucas! Aqui!
Olha aí, saída de bola, apertadinho. E a bola sai pela linha lateral, é posse de bola para a equipe do CSA. Chega ali o Biasos para receber essa bola, vai colocar essa bola dentro da grande área, hein? Thiago Marques tentou fazer o desvio, Gustavo Xuxa, chega a defensiva, corta, alivia. De qualquer maneira, tenta tirar essa bola dali o Edinho. Trindade tentou fazer o domínio, chegou o Miluan, tirando essa bola de qualquer maneira. Bola fica viva na entrada da grande área da equipe do CSE. Faz a ligação direta ali para o Giovani pelo lado esquerdo. Ele domina, põe a bola no terreno, sai jogando para o setor de ataque. Tentou enfiada de bola sem sucesso, melhor para o Lucas Marques, que domina. Já sai jogando, tentou o toque em profundidade para o Thiago Marques. Mas a bola vai sobrando com o goleiro Pedro. Diogo Silva. Vem buscar essa bola ali o Trindade. Gilmar recebe. Vem carregando a bola, tentou o toque ali. Tentou o toque bonito ali para o Giovani. Mas o Almir Luan foi preciso, colocou essa bola para a linha lateral, é posse de bola para a equipe do CSE. Trindade domina, procura aproximação e entrega a bola para o Claudevan. Thales recebe sozinho pelo lado direito. Tenta o toque mais à frente ali para o Edinho. Edinho domina, vem pelo meio. Tenta encontrar uma brecha ali na defesa do CSA. Olha o Edinho, deixadinha, mas aí sem sucesso. Corta ali do Edson Carvalho. Retoma novamente a bola a equipe do CSE. Vem pro jogo novamente. Giovani fez a ultrapassagem bonito. Chegou por baixo cortando essa bola o Almir Luan. Aí teve um toque com a mão o Almir Luan ali nesse corte, hein, o Alberto. É, o árbitro está dando justamente a irregularidade em relação à falta feita pelo Almir Luan. O Almir já tem um cartão amarelo. É importante ver isso. Já tem esse cartão amarelo e corre risco de um lance como esse, porque ele usa o corpo para prender a bola. É, o Rafael Carlos Salgueiro preferiu a marcação da falta e desconsiderou que ele poderia receber um amarelo. É falta perigosa para a equipe do CSE fazer a cobrança. Está ali na bola o camisa número 10, Luiz Fernando. 18 minutos jogados desse primeiro tempo. Atenção, preocupado ali o goleiro Yuri Sena. Autorizar o árbitro. Atenção, na bola. Luiz Fernando se prepara para fazer a batida. Perna esquerda, levantamento na marca penal. Chega a defensiva, corta de qualquer maneira ali de trás. Olha o Gustavo Xuxa, chegou ali para fazer a disputa. A bola sai pela linha lateral. É lateral, posse de bola para a equipe do CSA. Descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azulbeneficios.com.br e peça já o seu. Moreno. Fala aí, Pele. É hora já de acender aqui, né, os refletores. Estava um pouco escuro aqui o Juca Sampaio. O pessoal do CSA veio aqui até o delegado da partida, o Roberto José, e solicitando, né, que sejam acesos aí os refletores para clarear mais um pouco a visão de todos os atletas, quem está nos assistindo e também da transmissão. Muito bem. Tentava sair jogando a equipe do CSE. Faz o corte ali o Biasos pela linha lateral. É lateral, posse de bola para a equipe do Tricolor fazer a cobrança. Bem lembrado, os refletores já começaram a se acender. Agora sim. É, já foi feita a providência. Delegado é delegado, né? Quem falou foi o PL, então já tudo certo. Muito bem, PL. Você é o cara. Melhorou aí? Show de bola. Olha o Giovani, domina a marcação dupla e prefere voltar essa bola mais atrás. Faz a virada do jogo, Thales domina essa bola, volta essa bola mais atrás com Diego Silva. Olha o Pedro. É o Eric de cabeça, toca errado.
No bate-rebate, melhor para a equipe do CSE. Sai jogando em velocidade. Domina Edinho pela ponta direita. Vai conduzindo a bola para o campo de ataque. Peitou a marcação. Olha aí, dançou, balançou. Vai tentar o cruzamento rasante. Melhor para o Biasos, que faz o corte. Tenta já o Thiago Marques lá na frente. Olha o Thiago, preciso. Dominou, saiu da marcação do primeiro. Quando saía por ali dominando essa bola ali o Eric, o árbitro marcou falta, jogo parado, posse de bola para a equipe do CSA. Deixa para receber, dá opção. Está rodando no pé dos zagueiros, dá opção por dentro. Está aí no lance, a chegada forte do camisa número 10 ali, o Luiz Fernando. Wellington Carvalho faz a abertura de jogo ali com o Almiluan. Domina, vai cadenciando a jogada no setor defensivo. Já passamos dos 20 minutos desse primeiro tempo. Tudo igual aqui no Juca Sampaio. Galera participando, interagindo aqui no nosso chat. Um forte abraço para toda a turma. Olha aí o lançamento. O Eric dominou dentro da grande área. Chega ali o Edinho para fazer o corte. Melhor para o Eric. Apertadinho, ele volta a prender da bola base atrás agora com Biasos. Domina, traz jogada por dentro. É um CSA no campo de ataque. Agora recomeçando ali com o Wellington Carvalho. Já faz a abertura da jogada com Biasos pelo lado esquerdo. Domina, prende a bola. Massinho. Gustavo Xuxa de fora, espalma e faz a defesa em dois tempos ali o goleiro Pedro. Num chute de fora da área, venenoso do Gustavo Xuxa. E aí o goleiro Pedro teve que fazer a defesa em dois tempos. Chute venenoso, seco ali do Gustavo Xuxa. Na entrada da área, um chute perigoso que poderia ser o primeiro gol da equipe do CSA. Olha o Edinho. Já começa mais atrás com o Diego Silva. Clodevan toca a bola mais à frente e recebeu. Atenção, Luiz Fernando vai carregando. Luiz Fernando abriu o compasso, bateu, explode ali no Marlon. A bola sobra. Gilmar entrega a bola mais na frente. Vem conduzindo o Giovanni de primeira para o Gilmar. Olha aí, linha de fundo, vai tentar o cruzamento. Fez o break bonito no segundo pau. A bola passa por todo mundo. Edinho domina para a equipe do CSE. Entrega a bola para o Thales. Levantamento novamente. Tira de qualquer maneira. A defensiva colocando essa bola mais à frente. Agora vem chegando por ali o Diego Silva para dominar para a equipe do Tricolor. Moreno. Fala aí, PL. E é lógico que o Gustavo não tem nada de Xuxa no seu nome, né? Gustavo Simão Ventuoso. Por ser galeguinho, parece com aquela apresentadora lá. E como ele começou sua carreira no Rio Grande do Sul, jogando no Juventude, né? Nas categorias de base do Juventude em 2007. Tá aqui, ó. Tem 31 anos. Veio do Botafogo de Ribeirão Preto para atuar vestindo a camisa do CSA na temporada de 2024. Tá certo? Olha o Giovani, Luiz Fernando. Entrega a bola mais na frente, atenção, Gilmar domina, peita a marcação, tentou o cruzamento, melhor para o Lucas Marques que faz o corte. É lateral, posse de bola para a equipe do Tricolor. Já cobrado. Luiz Fernando domina, procura aproximação. Entrega a bola mais à frente, atenção, Gilmar tentou fazer a ultrapassagem. Lucas Marques coloca essa bola para a linha de fundo, é escanteio para a equipe do Tricolor. Aí, ó, o replay do chute seco ali do Gustavo Xuxa e a defesa em dois tempos do goleirão Pedro. Desce todo mundo para a área do CSA. Tem a chance de abrir o marcador agora a equipe do CSE nessa cobrança de escanteio. Luiz Fernando na bola, perna esquerda, se prepara para fazer a batida. Preocupado ali o goleiro Yuri Sena. Aquele empurra e empurra dentro da área. Está ali o grandalhão Caio dentro da área. O cruzamento chega, a defensiva corta, alivia. A bola vai sobrando novamente. Atenção, Claudevan entrega essa bola para o Luiz Fernando. Pediu a saída de bola e o Anderia marcou e é posse de bola para a equipe do CSA. Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió.
Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Olha aí a saída de bola da equipe do CSA. E a bola sai pela linha lateral, vai ali na torcida. Quando a bola vai na torcida, o torcedor gosta. 25 minutos jogados nesse primeiro tempo. Alguma mudança das duas equipes aí, Alberto? É, o time do CSA começou o jogo bem, mas nesse corte do jogo, a metade para esse momento da partida, é um CSA que melhorou, que chegou mais, que incomoda mais o CSA. O CSA tem muita dificuldade com a configuração desse meio, sem um jogador que possa ser um passador, o jogador que possa iniciar nas jogadas. Os toques, tanto do Marlon como do Pedro Favela, são sempre toques muito laterais ou bola para trás. E aí facilita o trabalho da defensiva do CSE. Olha aí o Edinho. Entrega a bola mais à frente ali para o Thales. Tentou ser a marcação do primeiro, deu certo. Vem por dentro, tentou o toque. O Wellington Carvalho foi preciso. Corta essa bola para a linha lateral. E a lateral, posse de bola para a equipe do Tricolor. A gente já passou do momento de Páscoa, né? Hoje ainda tem um almoço de Páscoa prometido. Isso. Mas Jesus fazia milagres com o aumento de peixes, de vinho, de tudo isso. Agora, lances não dá para fazer, né? Por enquanto, há uma limitação no jogo da quantidade de lances ou de momentos do jogo, porque são poucas as possibilidades de gol. E a gente vai tocando, esperando um milagre aqui dentro de campo. Muito bem, é desse jeito. E o almoço tá de pé, né, Paella? Agora é jantar, né? Tá certo. Já vem pro jogo a equipe do Tricolor, faz o corte ali o Eric, o Elton Carvalho. Tentou o toque ali o Diego Silva de primeira pro Edinho, a bola foi muito forte, saiu pela linha lateral, é posse de bola para a equipe do CSA. Sai no lateral lá! Eric, sai lá! Galera participando aqui do nosso chat, obrigado pelo carinho, torcedor. É a seletiva da Copa do Brasil. Quem vai participar da Copa do Brasil 2025? Será o CSE? Será o CSA? Competição importante, nível nacional. Olha o Massinho, tenta o toque mais na frente para o Thiago Marques. Foi atropelado ali para o Diego, com o Diego Silva. E o Arthur marcou falta em cima do Thiago Marques. Posse de bola para a equipe do CSA. Passamos dos 25 minutos, chegando aos 30 desse primeiro tempo. Tudo igual aqui no Juca Sampaio. O Elton Carvalho domina, vira o jogo pelo lado esquerdo com o Eduardo Biasos. Faz o break, traz a jogada por dentro, agora com o Marlon, vai dominando essa bola. O Elton Carvalho. Almiluan domina para a equipe do CSA. Se apresenta ali o Xuxa, ele prefere tocar essa bola para o Lucas Marques. Tenta o toque mais na frente, atenção, olha aí. Massinho domina, sai da marcação do primeiro. Olha o Gustavo Xuxa, ajeitou, abre o compasso, bateu! Espalma e faz a defesa em dois tempos novamente. Ali o goleiro Pedro. Gustavo Xuxa sempre se apresentando ali pelo meio na entrada da grande área. E tendo essa passagem livre para bater essa bola de fora da área, né, o Alberto? É, sem dúvida nenhuma. O Xuxa tem as duas principais finalizações do CSA no jogo. Bolas de meia distância, no duelo particular aí com Pedro Campanelli. Por enquanto, os dois chutes no alvo, mas a vantagem está com o goleiro da equipe do CSA, que fez as duas defesas. Muito bem! Forte abraço para o Heleno Alves, ligado aqui na nossa transmissão, curtindo a transmissão da FAF TV, junto com seus filhos, que beleza, no conforto da sua casa. Um forte abraço para o Heleno Alves, ligado aqui na nossa transmissão. Vem trocando passes a equipe do CSA agora com o Eduardo Biasos. Pelo lado esquerdo vem dominando essa bola. Olha o Eric.
Biasos. Xuxa se apresenta pelo meio. Volta essa bola mais atrás com Marlon. Olha o Biasos. Vem carregando essa bola. Atenção, abriu o compasso. Biasos. A perna direita não é boa, né? E aí mostrou que não é boa mesmo, né? É, espirrou legal, né? Espirrou o taco nessa finalização. Pegou muito mal na bola o Biasos. E ele tem uma condição boa de finalizar, mas bota muito longe, muito estranha a finalização do Eduardo Biasos. Por enquanto, quem está bem na questão de acertar o alvo é só o Gustavo Xuxa. As outras finalizações do CSA, muito fora de sintonia. A bola tá rolando aqui no Campeonato Alagoano é Massa 2024. E a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço. Aí, ó! Aí, ó! Olha aí o domínio de bola, a disputa. Chega ali o Diego Silva tirando de qualquer maneira ali de trás. O Wellington Carvalho tira de cabeça. A disputa de bola. Olha aí, Biasos, tranquilo, firme. Eric domina. Já faz a ligação direta. Boa bola para o Gustavo Xuxa pelo lado esquerdo. Levantou a cabeça, atenção. Cruzamento rasante. Chega a defensiva, corta de qualquer maneira ali de trás. Chegada perigosa da equipe do CSA, que já está no domínio. Marlon domina pelo meio. Já faz a abertura da jogada pelo lado direito. Ali com o Massinho. Marlon, tem um Thiago Marques livre pelo lado direito, é com ele. Thiago Marques domina, ajeita essa bola, levantamento feito na grande área, teve o desvio. E a bola vai saindo pela linha de fundo, mas não saiu não, hein? Goleiro Pedro evitou na saída, que já faz a ligação direta. Trindade, ele com o Wellington Carvalho. Melhor para o Wellington Carvalho, que pediu o desvio ali do Trindade. Mas o Bandeirinha está dando o lateral para a equipe do CSE, hein, Alberto? Está garantindo ali a situação de escanteio, né? É, para o CSE. E vai ter bola alçada ali na área. As duas torres gêmeas estão indo para a área. Os zagueiros do CSE. Os caras são altos, né? Fortes. Então tem esse fortalecimento dessa bola aérea do time tricolor de Palmeira dos Índios. Muito bem, já vai descendo para a área o Caio, Diego Silva, todo mundo dentro da grande área, preocupado ali o Yuri Sena. Ali o Giovani na bola, faz o cruzamento, sem sucesso, faz o corte ali o Almiluan. Gustavo Xuxa na disputa de bola, melhor para o Trindade. Ele domina, faz a abertura, atenção, Luiz Fernando. Fez o cruzamento no segundo pau. Deixou ali o Lucas Marques, mas teve o desvio dele, hein? Mais um escanteio para a equipe do Tricolor fazendo a cobrança. Passamos dos 30 minutos desse primeiro tempo. 0-0, marca o placar aqui no Juca Sampaio. É apenas o primeiro jogo dessa seletiva da Copa do Brasil. O segundo será lá em Maceió, no Repelé, na próxima quinta-feira. Aí o Luiz Fernando vai ajeitando essa bola. Perna esquerda vai fazer o levantamento dentro da grande área. Todo mundo vai se concentrando ali dentro da área do CSA. E o Yuri sendo atento ali nessa cobrança do Luiz Fernando. O árbitro chega ali, dizendo que a bola é mais um pouco atrás. 34 minutos desse primeiro tempo. Atenção, escanteio para a equipe do CSE. Luiz Fernando na bola. Atenção, levantamento feito, levantamento aberto. Chega ali o Thiago Marques para cortar essa bola. E aí o Gilmar se livrou, na verdade, dessa bola aí. Moreno. Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Muito bem, tá tendo uma confusão aí. Em PL. É o auxiliar do CSA que anda, é um andarilho, né? Fica pra lá e pra cá, e agora tava fora do seu posicionamento. A arbitragem mandou ele pro lugarzinho dele, mandou ele sentar lá. Muito bem. E aí é lateral, mais um lateral pra equipe do CSA, fazendo cobrança pelo lado esquerdo. Tá ali o Eric, vai colocar essa bola lá dentro, hein?
Olha o toque. Thiago domina de costa para a marcação. Marcação tripla em cima dele, tentou sair. Chega por ali a defensiva cortando essa bola de qualquer maneira. Aperta a marcação ali o Eric e aí o jogo parado. Né? Falta de ataque, posse de bola para a equipe do Tricolor. Você que ainda não se inscreveu no nosso canal, a FAF TV, se inscreve. Ativa as notificações, dá aquele joinha bacana. Compartilha aí o nosso link no WhatsApp, nos grupos do WhatsApp. Chama a turma para curtir essa seletiva da Copa do Brasil. Fala, Alberto. 11 mil pessoas acompanhando as nossas transmissões, né? Então caprichem aí no like para fazer explodir o algoritmo aqui da nossa transmissão. Moreno. Fala aí, Pele. Olha só, o terceiro colocado foi o CSE, né, do Campeonato Alagoano. E o campeão da Copa Alagoas, o CSA, por isso que eles estão se enfrentando hoje aqui. Mas há uma disparidade muito grande em relação à classificação do Alagoano, né? O CSE que terminou em terceiro colocado, foram 12 pontos em 7 jogos, 3 vitórias, 3 empates. Marcou 11 gols, sofreu 8, um saldo de 3 positivo. Já o CSA terminou na quinta colocação, 7 jogos, 2 vitórias, 2 empates, 3 derrotas. Marcou 7, sofreu 9, menos 2. Por isso que a Copa Alagoas também tem a sua importância na temporada de 2024. Muito bem. Olha o Marcinho. Ih, Marcinho. Foi derrubado, os jogadores não concordou com a marcação do Rafael Carlos Salgueiro. Mas aí é posse de bola para a equipe do CSA. Tá aí na tela. Massinho ali prendendo a bola no setor defensivo, um setor que é perigoso prender essa bola, né, Alberto? É, sem dúvida nenhuma. Se você precisa ter essa bola no setor defensivo e consegue dar velocidade à saída de jogo, você até tem um benefício. Mas dominar assim e arriscar ter uma falta marcada, aí já é mais complicado, né? Olha o Gustavo Xuxa faz, virando o jogo ali para o Thiago Marques. Thiago Marques não, Lucas Marques. Ele domina de costa para a marcação, volta a prender essa bola ali com o Almiluan. Pedro Favela. Wellington Carvalho domina, faz a virada de jogo com Eduardo Biasos. Sai a marcação, bonito o Biasos. Olha o Biasos dominando essa bola, vai para cima, entrega a bola para o Eric pela ponta canhota. Tentou sair da marcação do Thales. Thales faz a proteção e saiu bonito o Thales. Entregou ali pro Edinho, na manha. Trindade. Abre o jogo. Gilmar vem conduzindo essa bola, entrega a bola mais à frente ali pro Giovanni. Agora recomeça novamente ali com o Caio. Esse é o Diego Silva que domina essa bola para a equipe do CSE. Vamos chegando perto dos 40 minutos desse primeiro tempo. 0 para a equipe do CSE, 0 para a equipe do CSA. Olha aí, Edinho. Entrega a bola para o Trindade pelo meio. Já faz a abertura feita para o Gilmar pela ponta canhota. Já passou Giovanni. Domina Giovanni. Dominou, fez o giro bonito. Prende a bola no campo de ataque pela ponta canhota. Ainda ele. Tenta sair da marcação. Giovanni prende a bola. Procura com quem jogar. Na marcação está ali o Almiluan. E aí tentou fazer a ultrapassagem. Foi derrubado, pediu falta, mas o árbitro não foi na dele. E aí a saída de bola é errada da equipe do CSA. Recupera essa bola a equipe do CSA agora com o Thales. Olha o Thales. A marcação do Eric. E a bola sai pela linha lateral. É posse de bola para a equipe do Tricolor. Dobra! Dobra! Forte! Olha o Edinho. Domina essa bola atrás, jogada por dentro. Tentou o toque. Ali para o Trindade, não deu. Sai o Wellington Carvalho de qualquer maneira. Rechaça essa bola. E aí o Thiago Marques domina na manha. Marlon, Thiago, domina. Ainda ele, faz o giro. E aí caiu de maduro e o árbitro deu falta, hein? Falta em cima do Thiago Marques. Posse de bola para a equipe do CSA. Aí no lance, Thiago Marques sendo derrubado. Já vem chegando, atenção, Marcinho tentou fazer o domínio. Chega a defensiva, corta, alivia.
Tira de qualquer maneira, rechaça essa bola ali no setor defensivo. O Wellington Carvalho de primeira de cabeça, tenta o toque mais à frente. Olha o Massinho, tentou sair a marcação, foi derrubado, falta em cima dele. Falta perigosa, vai pingar a bola na área da equipe do Tricolor aí, Alberto. Essa é mais uma oportunidade do CSA, que tem o Wellington Carvalho, Almir Luan, Thiago Marques, como os grandes destaques dessa bola aérea. Se não está saindo na construção, na troca de passes, você tem a possibilidade da bola parada. O Xuxa bate muito bem na bola, tem a qualidade tanto da bola alçada quanto da bola direta. A priori, vai alçar essa bola procurando um desses homens para tentar abrir o marcador. Muito bem, chegando, já passamos dos 40 minutos desse primeiro tempo. Posse de bola, falta perigosa para a equipe do CSA. Tá ali o Gustavo Xuxa na bola, perna direita, se prepara para fazer a batida, desce todo mundo para a área do Tricolor. Gustavo Xuxa, levantamento! Na cabeçada do Biasos, a bola passou perto do gol do Pedro. Cobrança perfeita, olha aí. Levantamento no segundo pau, Biasos de cabeça, a bola passou rente à trave do goleiro Pedro. Quase abre o marcador a equipe do CSA nessa cobrança de falta, hein, Alberto? E justamente nessa bola aérea, né, que é um trunfo num jogo em que você tem muita dificuldade da construção, da criação, né, de criar as situações de gol. CSA apostou na bola aérea, qualidade do Xuxa e um bom posicionamento do Eduardo Biasos. CSA quase abre o marcador. Muito bem, você ligado aqui conosco. Obrigado pelo carinho, torcedor. Com o cartão Azo, é benefício de montão. Acesse o site azobenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Azo Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Olha a saída de bola da equipe do CSA com o Wellington Carvalho. Esse é o Miluan. Já passou o Lucas Marques, ele tenta a bola longa. E conseguiu o Lucas Marques, hein? É abusado o Lucas Marques. A bola saiu pela linha lateral. É lateral, posse de bola para a equipe do CSA. E o Lucas Marques vai colocar essa bola lá na grande área, hein? Cobrança feita, quem aqui sobe, sobrou. E aí, pediram um toque de mão, o árbitro disse que não foi nada. E a bola tá com o CSA, com o Biasos. Já faz a ligação direta pela ponta direita. Atenção, olha aí, Igor. O Lucas Marques, cruzamento. Tira ali o Thales de qualquer maneira. Edinho, apertadinho ali atrás, ele domina. Sai a marcação do primeiro, foi derrubado. E aí, falta em cima dele. Falta em cima do Edinho. Posse de bola para a equipe do CSE. Tá aí na tela. Teve um toque aí, hein, Alberto? É, você tem um toque no jogador do CSE, mas não me parece um bloqueio, uma ação de bloqueio. Tem o braço aberto, mas me parece um gesto natural do jogador do CSE. Eu não marcaria o pênalti. Tá certo. 44 minutos jogados esse primeiro tempo. Primeiro tempo agradável para você aí, Alberto? É um primeiro tempo de poucos lances de gol, de poucas chances. Um jogo de muita briga na intermediária, de muitos erros de passe e de que as principais jogadas foram trabalhadas ou em bolas paradas ou na individualidade de um dos atletas. No caso do CSA, principalmente o Gustavo Xuxa. Os principais lances do jogo para o CSA, todos eles passaram pelos pés do Xuxa. Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Olha aí a disputa de bola. Moreno. Bola, Pele. Subiu a placa, um minuto de acréscimo. Muito bem, não poderia dar muito não, um jogo
não teve muitas paradas, né, Alberto? É, não teve muitas paradas, muitos problemas. Acho que o acréscimo é perfeito na avaliação do árbitro Rafael Carlos Salgueiro. Muito bem, vamos a 46. Estamos nos segundos finais. Olha o Thales. Põe a bola no terreno, entrega a bola mais à frente ali para o Edinho. Tenta ser a marcação, Edinho. Trindade. Vem pelo meio. Vem carregando a bola. Boa bola para o Thales. Domina a linha de fundo. Levantou a cabeça. Cruzamento. Rasante. Teve o desvio. Tira a defensiva. A bola fica viva. Pediu toque de mão ali do Giovani. E aí o árbitro marcou, né? Mas a chegada foi boa da equipe do CSE com o Thales pelo lado direito. Pelo lado, o Thales é um bom jogador, constrói muito bem essas jogadas e é sempre, sempre uma opção ofensiva para o time tricolor. Muito bem. Quando apita o fim do primeiro tempo, Rafael Carlos Salgueiro. Fim de primeiro tempo aqui no Juca Sampaio. 0 para a equipe do CSE. 0 para a equipe do CSA. Resultado justo nesse primeiro tempo aí, Alberto? Entendo que sim, entendo que foi um resultado justo nessa primeira etapa. As duas equipes tentaram a situação de jogo, tentaram algo nesse primeiro tempo, mas teve a dificuldade da construção dos minutos mais importantes dentro da partida. Foram poucas as chances e os goleiros trabalharam pouco. Quem trabalhou ainda melhor foi o goleiro da equipe do CSE. Muito bem, vamos lá no gramado com o PL, ali com o jogador Thales da equipe do CSE. É isso aí, o Thales está aqui. O que é que aconteceu no primeiro tempo? Eu acredito que nem CSA, nem CSE fizeram um bom primeiro tempo. Na sua avaliação, você tem essa mesma visão que a minha? Boa noite. Boa noite. Agradeço a oportunidade de estar falando com vocês. A equipe dele veio com 3 zagueiros, bem postado. Está pressionando os nossos laterais. Pra gente conseguir tentar sair, a gente tem que quebrar essa linha dele de 3 também. E tanto eu quanto a equipe deles não fizeram um bom primeiro tempo, ninguém com a chance real e clara assim de gol, acho só do CSA, mas mesmo assim, nossa equipe tá bem postada, tá sabendo marcar a linha de 3 dele e vamos ver o que o professor tem para complementar com a nossa visão de jogo também, para que possamos voltar para o segundo tempo e fazer um grande jogo. Obrigado, Thales. O Xuxa está por aqui. Obrigado ao Paulo, assessoria do CSE. Tudo bom, Xuxa? Eu acho que não fez um bom primeiro tempo o CSA, nem o CSE. Apesar que o CSA impôs mais o seu ritmo, teve muitas chances com bola parada, principalmente nos seus pés, né? Alçando as bolas e batendo a bola de fora da área. Como é que faz aí agora para voltar no segundo tempo e tentar sair daqui com a vitória para levar vantagem para o Rei Pelé? Boa noite. Boa noite. A gente tem que primeiro escutar o professor Christian, ver o que ele viu do jogo, ver o que ele analisou do primeiro tempo. Acho que a gente fez um bom primeiro tempo, a gente controlou, a gente sabe que aqui é difícil jogar contra eles, então é ter calma, se organizar mais ainda para não dar contra-ataque, alguma possibilidade de gol para eles, mas a gente está fazendo um bom primeiro tempo, fazer um segundo melhor ainda para conseguir um resultado positivo para a gente ter o segundo jogo em casa. Tá bom, obrigado. Obrigado ao Xuxa aí, batendo um papo com a gente. Realmente aqui não é fácil de jogar, tanto é que na 7ª rodada da fase de classificação, o CSA precisava da vitória para chegar na próxima fase do Alagoano e caiu aqui diante do Juca Sampaio. No placar de 3-2, o jogo foi no dia 2 de março de 2024. Segue com você, Moreno. Beleza, PL. Fim de primeiro tempo aqui no Juca Sampaio. 0-0, marca o placar. Quero mandar um forte abraço para toda a turma ligada aqui conosco. Genivaldo Lima ligado aqui com a gente. João Arthur, Yasmin Moura. Também o Edinaldo Santos, Gênio Ed, Wendel, também ligado aqui com a gente, Pastor Valdomiro ligado aqui conosco, o Rony Pereira, toda a turma ligada aqui no chat, na nossa transmissão aqui na FAF TV. Vamos um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho para ver a análise do nosso comentarista Alberto Oliveira. Então, não sai daí não, voltamos daqui a pouco, porque é seletiva Copa do Brasil, é aqui na FAF TV.
Foi dada a largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. De volta aqui, Juca Sampaio, intervalo de jogo, 0 para a equipe do CSE, 0 para a equipe do CSA. Um jogo movimentado no primeiro tempo, mas muito truncado, sem muitas chances de gols. Teve um chute ali do camisa número 10 da equipe do CSA, o Gustavo Xuxa. Também teve um lance polêmico numa mão na bola, bola na mão ali da equipe do CSE. Mas nessa análise eu passo para ele, o Alberto Oliveira, que vai falar sobre esse primeiro tempo, sem muitas chances claras de gols. E eu já passo para você. O primeiro tempo que não agrada nada, nem o torcedor do CSA, nem o torcedor do CSE, né, Alberto? É, o primeiro tempo tem as suas dificuldades, né? É um jogo de muito poucos lances no sentido de chances de gol, até de finalizações com precisão. E essas finalizações, esses lances, tem duas situações muito claras. Ou chutes, finalizações de média e longa distância, ou situações em bolas paradas. Quando você faz um recorte desses melhores momentos, todos esses lances têm estas características. E no caso do CSA, em todas as bolas, a participação do Gustavo Xuxa, que parece o jogador mais lúcido nesse sentido, da capacidade de criar, da capacidade de construir algo em busca da finalização. Foi um jogo de muita intermediária, de muita busca por marcação, e de equívocos na situação de passes. O CSA com muita dificuldade na construção do jogo, tendo dois volantes que melhoram o equilíbrio do time no aspecto defensivo, mas com esses dois jogadores e sem a presença, por exemplo, do Juninho Valoura, o CSA perde muito na capacidade de trocar passes, na capacidade de construir alguma coisa dentro do jogo.
O CSE me surpreende negativamente, no sentido que vi um CSE muito mais efetivo no campeonato estadual do que estou vendo hoje. É um CSE que Luiz Fernando não participa como participou durante o campeonato estadual. O Ibson Melo, da mesma maneira, praticamente não foi acionado. Quem ainda tem um rendimento bem parelho do que teve no campeonato estadual é justamente o Thales, que é forte na marcação, a válvula de escape no apoio e alguns lampejos do Geovânio, pela velocidade, pela explosão que ele tem. Mas é um CSE muito aquém do que a gente viu. O primeiro tempo não foi bom e espera-se que tanto o CSA quanto o CSE, e aí muito mais o Carlos Parreira e o Christian Souza, possam melhorar o posicionamento da equipe ou trazer para o jogo alternativas que façam com que essas equipes mudem as características. Entendo que o CSA precisaria ter alguém que no meio tivesse a capacidade de melhorar essa construção de jogo do CSA, dar mais velocidade, dar uma transição mais vertical para o time do CSA. E no lado do CSE, que esses jogadores que estão em campo, Edinho, Luiz Fernando, Ibson Melo, que sejam jogadores que entrem no jogo, porque literalmente estão fora da partida, não fizeram um bom primeiro tempo e com isso o CSE sente muito. Mas acho que mais do que peças, seria uma correção a ser feita pelos técnicos. No CSE, uma correção mais desses jogadores entrarem no jogo, e do CSA, até mesmo essa correção vindo com pelo menos uma mudança, que desse ao CSA mais qualidade na construção de jogo. Moreno. Mudaria alguma coisa da equipe do CSA nesse segundo tempo? Se eu tivesse que esse poder assim de quem é que vai fazer isso, é porque você olha para o banco do CSA e dentro dessa característica que o CSA precisa, você tem poucas opções, porque fundamentalmente entre os jogadores você talvez tivesse um Jean Kleber, mas o Jean Kleber não faz essa função de, já fez, mas hoje já não faz mais essa função de ter esse passe qualificado, esse passe vertical. Talvez você conseguisse isso até com a presença de um jogador mais pelo lado, com o Niltinho, uma aposta dessa, nestas condições. Mas as opções do CSA não são boas para essa característica que ele está precisando nesse momento. De repente, talvez é posicionar o Xuxa um pouquinho mais como esse jogador a vir armar, mas em compensação você perde o jogador que está mais perto do gol, que é o que mais finaliza. Então é uma sinuca de bico que o Christian tem para tentar resolver esse problema. A saída de jogo com qualidade do time do CSA. Tanto é que quem está fazendo essa transição é o Eduardo Biasos, que várias vezes chegou aqui para construir alguma coisa, Moreno. Muito bem, vamos um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho definitivo para a segunda etapa entre CSE e CSA aqui no Juca Sampaio. Seletiva Copa do Brasil é aqui na FAF TV. Dada a largada, a
Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Para a segunda etapa entre CSE e CSA, mais 45 minutos fora o acréscimo desse primeiro jogo da seletiva da Copa do Brasil. Quem sairá com a vantagem nesse primeiro jogo? O segundo jogo, quinta-feira, lá no Repelé. E me parece que as duas equipes não mudaram nada não aí, PL. Nada. São as mesmas que terminaram o primeiro tempo. Muito bem. Sem nenhuma mudança. Vai começar a segunda etapa aqui no Juca Sampaio. Forte abraço aí para o Romildo, lá em Minas Gerais, ligado aqui conosco. Com o Tylon também ligado aqui com a gente, torcedor do CSA. E começa a segunda etapa, diretamente aqui do estádio Juca Sampaio, na tela da FAF TV. Mais 45 minutos de muita emoção para você, torcedor, ligadinhos aqui na FAF TV. Olha a saída de bola da equipe do CSE. Lucas Marques faz o corte. Já sai jogando e entrega para o Gustavo Xuxa. Ele domina pelo meio. Já faz a abertura da jogada pela ponta direita. Vai para cima e velocidade o Massinho. A bola foi muito forte. E aí é posse de bola para a equipe do Tricolor. Você ainda não se inscreveu no nosso canal, vai lá, se inscreve, ativa as notificações, dá aquele joinha bacana, compartilha aí o nosso link nas suas redes sociais, chama a galera para curtir esse primeiro jogo da seletiva da Copa do Brasil. Olha o corte ali do Pedro Favela. Thiago domina dentro da grande área, marcação dupla em cima dele, chega para tirar essa bola de qualquer maneira. Olha o Giovânio, domina, tenta sair jogando apertadinho ali atrás, sai jogando a equipe do CSE. Lucas Marques tentou fazer o corte e a bola vai se perdendo pela linha lateral. É posse de bola para a equipe do CSA fazer a cobrança. Tem uma galera nos acompanhando aqui pelo chat, também participando conosco. O André Medeiros lá em Atalaia. Tem também o José... Deixa eu ver aqui. O Manuel Luiz, na Barra de Jequiá. Tem também... O
Elton F. Calado, e está assistindo também com o Juninho, né? É, que é primo dele, também está acompanhando aqui. É, além disso, tem o Alexandre, que é torcedor do CSA, Gerson Mineiro, Liomar Guia, Daniel, lá no Cleto Marques Luiz. Enfim, tem muita gente que está nos acompanhando. É Luiz e Benício, também estão nos acompanhando o jogo entre CSE e CSA. Moreno. Fala aí, PL. Então deixa eu aproveitar aqui o Neto lá em Marechal, né? Ex-cunhado do nosso saudoso Rock Júnior, tá aqui pedindo pra gente mandar um abraço para um torcedor ilustre do CSA, José Luiz, que é de Marechal e também tá nos assistindo. Quem tá curtindo também a nossa transmissão é o nosso Serginho Lúcio, né? O Sérgio Lúcio do Asa de Arapiraca, que ontem não conseguiu passar pelo CRB. CRB campeão alagoano, não. Tricampeão alagoano em cima do time do Serginho Lúcio. Um abraço pra todos. Tá certo. Deixa eu aproveitar também e mandar um forte abraço pro Tcheco, o Chiquinho, lá no Canadá, ligado aqui na FAF TV. Que beleza. Forte abraço pra você, Tcheco. Esqueci de você não, meu amigo. Que beleza. É a falta perigosa em cima do Thales pelo lado esquerdo. Na verdade, foi em cima do Giovânio, né? Tá aí na tela pra você ver. O Almir Luan chegou firme em cima do Giovânio. E aí é posse de bola, falta perigosa para a equipe do Tricolor fazer a cobrança. Vai pingar a bola na área da equipe do CSA. Tá ali o camisa número 10, Luiz Fernando. Tá ali com a bola. E já desce todo mundo. Tá ali na área o Diego Silva. Tá ali também o grandalhão Caio. E aí tem a chance de abrir o marcador a equipe do CSE. Autoriza o árbitro. Luiz Fernando na bola. Perna esquerda se prepara para fazer a batida. Preocupado o goleiro Yuri Senna. Olha o levantamento. Espalmou, errado, sobrou! E a bola foi para fora! Num chute ali do Thales, numa saída errada do goleiro Yuri Senna, espalmou para dentro, hein? Socou errado o goleiro Yuri Senna, a bola sobrou para o Thales. E aí, na hora do chute, faltou precisão. Aí na tela, a cobrança venenosa ali do Luiz Fernando. O soco errado do Yuri. E aí, o chute mais errado ainda do jogador Thales, hein, Alberto? Isso pode fazer uma diferença de alguns milhões de reais, né? Que chute do Thales, que chance que o CSE teve. Numa bobeira do Yuri Senna. O Thales pegou com firmeza, numa distância muito curta entre o momento que ele estava e o gol, e ele conseguiu bater para fora. Mas é o CSE mais agressivo no começo do segundo tempo. Já vem pro jogo, cruzamento na grande área. Tira de qualquer maneira ali o Almir Luan. Trindade tentou fazer o domínio, melhor para o Marlon, para a equipe do CSL, domina essa bola. Aperta a marcação ali o Thales. Vai beliscando, apertando. Tira de qualquer maneira ali o Biasos pela linha lateral. É posse de bola para a equipe do CSE fazer a cobrança. Tá aí, olha, o soco errado aí do Yuri Senna. E aí o Thales teve a chance, a bola desse me bate. Mas aí ele bateu errado, né? Que poderia ser o primeiro gol da equipe do CSE. Olha a cobrança de lateral, marcação forte ali do Gustavo Xuxa. Thales domina, entrega a bola mais à frente. Atenção, olha o Luiz Fernando, tentou ser a marcação. É lateral, mais um lateral para fazer a cobrança ali, a equipe do CSE. Olha aí, a saída de bola do Almir Luan errado, vai sobrando para o Giovânio, tentou fazer o domínio, a bola sai pela linha lateral e é lateral, posse de bola para a equipe do CSA. A bola tá rolando aqui na seletiva da Copa Alagoas, na Copa Alagoas, na seletiva da Copa do Brasil. E a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço, galera. E aí teve o toque do Elton Carvalho em cima do camisa número 9, Giovânio. E o árbitro marcou falta em cima dele. Passamos dos 5 minutos desse segundo tempo. Tudo igual aqui no Juca Sampaio. O
Miluan tenta o toque em profundidade, rasante, chega a defensiva cortando essa bola. Mais um lateral para a equipe do CSA. Vai o Lucas Marques. O árbitro diz que é muito mais atrás. Ele adiantou praticamente quase uns 10 metros aí. Olha o Thiago, tentou fazer o domínio, melhor para a equipe do CSA. Giovani, marcação dupla em cima dele. Tentou o toque em profundidade para ninguém. O Miluan domina. Recua essa bola para o Yuri Senna. Apertadinho ali atrás, é obrigado a sair jogando no chutão. Lucas Marques domina para a equipe do CSA. E aí, na hora do passe, tocou errado. Olha o Pedro. Tira! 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 Caio entrega a bola mais à frente ali para o Gilmar. Dois em cima dele. Melhor para a equipe do CSA. Pedro Favela entrega a bola mais à frente e a bola saiu pela linha lateral, né? Moreno. Tem mais gente acompanhando, tá? Gustavo Passo, Silvan Sapucaia. E deixa eu reforçar só o abraço para a Heloise e o Benício, que ficam surpresos quando vê a gente falando deles. Altinho precisa dizer que tem uma câmera na sala de vocês, na TV de vocês, que o tio fica olhando que vocês estão assistindo o jogo. Que beleza. Muito bem. A gente fica ligado em todo mundo que está ligado aqui na FAF TV. Como a Catarina, o Miroel Vieira, Lucas Marques, que não é o jogador do CSA, mas é torcedor, está aqui, ligadinho aqui conosco. Faz a virada de jogo, Almiluan domina, põe a bola no terreno. Domina pela meia direita, tentou fazer a abertura de jogo, não deu. Giovani domina para a equipe do CSE, sai jogando em velocidade. Entrega a bola para o Luiz Fernando, traz jogada por dentro. Atenção, vem com ela o Ibson. Fez a abertura bonita, atenção, Edinho dominou, mas já subiu. Subiu a bandeira, não está valendo nada, impedimento, posse de bola para a equipe do CSA. 8 minutos jogados desse segundo tempo. Deu para ver alguma mudança do que rolou no primeiro tempo aí, Alberto? O CSE é um pouco mais agressivo. Começou com oportunidade, está ocupando melhor o espaço ofensivo no campo defensivo do CSA. Levou mais perigo, teve a grande chance do jogo na bola batida pelo Thales, ali dentro da pequena área. E assusta um pouco mais o CSA. O CSA ainda não entrou no jogo nessa segunda etapa. Muito bem. Chegando perto dos 10 minutos desse segundo tempo. Vou mandar um forte abraço aí para o Aflaudísio Nogueira, assistindo a FAF TV aqui em Palmeira dos Índios. Pedindo um abraço aí para o Racha dos Papudinhos. Que beleza. Olha o tricolor. Caio abre a jogada pelo lado direito. Domina o Diego Silva. Pode ir, pode ir, pode ir. Caio. Volta a prender essa bola ali com o Pedro. Giovânio tentou fazer o domínio, melhor para o Lucas Marques. Tenta o toque mais à frente para o Gustavo Xuxa. Tava totalmente impedimento o Thiago Marques. Ih, se atrapalhou o Pedro, mas se recuperou logo em seguida, hein? Olha o Giovani, com classe, entrega a bola para o Luiz Fernando. Bota a bola mais à frente, vai chegando com perigo a equipe do CSE. Trindade dominou, atenção, olha aí o Edinho, pedalou bonito, bateu, explode ali no Biasos. Marlon domina para a equipe do CSA. Vem com o Biasos, vem trocando passes, trocando figurinhas no setor defensivo. Esse é o Lucas. Na verdade ali era o Massinho, né? Moreno. Fala aí, PL. Vai mudar o CSA, né? Tira o zagueiro Almiluan, que está com cartão amarelo, e entra com o volante Alisson, número 14. 14, Alisson entrando, saindo Almiluan com a camisa número 3. Primeira mudança do Christian de Souza no CSA. Alberto. O Alisson tem ganho moral com o técnico, com a nova comissão técnica. Ele era um jogador que está no CSA há um bom tempo. É um jogador que chegou a fazer formação no Atlético Paranaense, jogador que tinha perspectiva de ir na base, inclusive jogar em seleção brasileira.
E agora está no CSA. É, tem uma dificuldade em alguns momentos com a questão de peso, mas falam de muita qualidade desse jogador. E é o segundo jogo que repetidamente ele entra em campo como opção quando o CSA precisa fazer alguma mudança. Muito bem. Falta dupla aí, PL. Caiu o jogador do CSA, caiu o jogador do CSE. Tudo certo ali, viu? A jogada do CSA não foi falta, na minha opinião, mas a do CSE sim, né? Foram jogadas rapidamente, muito juntas, aí a arbitragem, na minha concepção, acertou, marcando bola parada pro CSE, bola já em jogo. Muito bem! Chegamos aos 12 minutos desse segundo tempo, tudo igual aqui no Juca Sampaio. Olha a saída de bola ali do Diego Silva. Toque muito forte, a bola sai pela linha lateral, é posse de bola para a equipe do CSA. Moreno. Fala aí. Só mais uma notinha aqui, né, que amanhã a Federação Alagoana de Futebol, através das suas redes sociais, vai divulgar a seleção do campeonato e o craque da competição, né? É o craque Azul Benefício, Prefeitura de Maceió e Federação Alagoana de Futebol, fazendo amanhã essa divulgação em suas redes sociais, lógico. A gente da FAF TV e os jornalistas de uma forma geral, os radialistas de uma forma geral votaram e tem aí amanhã a seleção. Por falar em jornalista, parabéns a todos os companheiros, o Alberto, né, e a todos que estão aqui trabalhando e os que estão nos prestigiando nesse exato momento. Hoje é dia 7 de abril, dia do jornalista. Muito bem. Aí a chegada de bola da equipe do CSA, sem sucesso. Pode falar, Alberto. É, Moreno, eu não sei, nem vou dar spoiler, até porque eu não tenho essa informação. Mas, assim, é muito triste que num campeonato alagoano o time do CSA não possa apresentar nenhuma peça que você possa dizer que foi um dos destaques do campeonato. O CSA não tem. O CSE tem Pedro Campanelli, tem Thales, Luiz Fernando e Ibson Melo. Não estou dizendo que estarão na seleção, mas eles estão entre os jogadores que devem ter sido citados. São jogadores que fizeram uma bela temporada com a camisa tricolor. É porque geralmente a gente vai votar naquele que a gente vê mais. E quem a gente viu mais foi o CSE, claro, até porque o CSA parou, né, na fase de classificação, ficando fora. Mas se desse continuidade, continuação também, a gente tinha alguns para apontar, como por exemplo o Gustavo Xuxa, né? É um cara que de uns 4 jogos para cá, pela Copa Alagoas, vem se destacando. Muito bem. Olha a saída de bola da equipe do CSA. Domina Alisson. Forte abraço para o José Argeu, ligado lá em União dos Palmares, aqui na FAF TV. Olha o levantamento da grande área. Sobrou bonita, atenção, Gustavo Xuxa. Explode na defensiva, tira de qualquer maneira. Rechaça essa bola. Olha aí, Luiz Fernando já faz a abertura da jogada com o Medinho pelo lado direito. Vem carregando a bola. Domina, faz o break, procura aproximação, traz a jogada por dentro. Bonito. Olha o Trindade, domina para aqui. Adiantou demais o Trindade. E aí o Alisson, que não foi bobo nem nada, tirou essa bola ali do setor defensivo, colocando a bola para a linha lateral. Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e Pague Bet. Muito bem. O Alisson entrou numa linha de 3 mesmo, como se fosse um terceiro zagueiro. O CSA está se defendendo às vezes com a linha de 5 e quando precisa sair para jogar, faz uma linha de 3 jogadores. E o Jefinho, que vai entrar, é um jogador de muita velocidade. O campo talvez não ajude tanto, mas é uma tentativa do CSA de melhorar uma condição do time nesse momento. Sai Marcinho. Tem mudança aí da equipe do CSA, não é isso, PL? Exatamente. Desculpa, viu, Moreno? Mas sai Marcinho, camisa 21, entra Jefinho com a camisa 20. Jefinho, camisa número 20, não é isso? Isso. Era justamente o Marcinho mesmo que tinha que sair, já é um jogador que não tem o rendimento, o resultado que se esperava quando ele foi contratado. Não fez um bom primeiro tempo,
e aí a tentativa do CSA ser um pouco mais agressivo pelo lado de campo, com o Jefinho, que é interessante no 1-1 e na velocidade que ele possa imprimir no jogo. Muito bem, falta a posse de bola para a equipe do CSE. O torcedor está mandando uma ideia aqui, PL e Eduardo. Daqui a pouquinho eu falo para vocês, depois dessa cobrança de falta. Está ali na bola Luiz Fernando. É falta perigosa para a equipe do Tricolor fazer a cobrança. Vai pingar a bola na área da equipe do CSA. Luiz Fernando na bola, atenção, olha aí, perna esquerda, levantamento na marca, penal! Tira a defensiva de qualquer maneira, mas já subiu, né? Subiu a bandeira e não vale mais nada. E o torcedor tá falando, poderia ter a recopa do campeão alagoano com o campeão da Copa Alagoas, hein? Tá vendo? Que bela ideia, né? Parabéns, viu, torcedor? Já pensou? Super alagoano? Exatamente, ia ser CRB contra o CSA. Olha, duas partidas no estádio Rei Pelé, uma festa maravilhosa como a gente viu ontem, né? Que festa linda, helicóptero, show pirotécnico, fogos de artifício, aquele apagar das luzes ali foi apoteótico, né? Parabéns à Federação Alagoana de Futebol e seus patrocinadores. Show de bola. Quem deu essa ideia aqui? Deixa eu só. Olha o Thiago, sai da marcação, bonito! Que lindo! Gol do CSA! Thiago Marques, camisa número 9! Para explodir de emoção os torcedores azulinos! Faz a festa os torcedores azulinos aqui no Juca Sampaio! Olha aí na saída de bola, Thiago saiu da marcação, tirou, abriu compasso com categoria, bateu pro fundo da rede. Thiago Marques, camisa número 9, para abrir o marcador aqui no Juca Sampaio. 1 para a equipe do Azulão, 0 para a equipe do CSE, um gol para dar moral e para dar mais vontade à equipe do CSE agora, hein, o Alberto? O CSA precisava desse gol nesse segundo tempo, pelo crescimento que o CSE teve na partida. O CSE já incomodava mais, inclusive. E aí, numa linda jogada individual de confiança, de driblar adversário e de ter a frieza para fazer o toque correto no contrapé do goleiro Pedro Campanelli. Bela jogada individual do Thiago Marques, que coloca o CSA em vantagem, 1-0 para o time azulino. Muito bem, a ideia da Supercopa Alagoas é do Eduardo Cardoso, hein? Ele que mandou essa ideia aqui no nosso chat, que está acompanhando a transmissão da FAF TV. Thiago Marques, que marcou 7 gols na Copa Alagoas, né? Foi o artilheiro isolado da competição e é hoje o artilheiro isolado também do CSA na temporada. Tem 36 anos, nasceu em Jataí de Goiás e veio do Criciúma, jogou lá no time catarinense em 2023. Muito bem, Thiago Marques, camisa número 9, artilheiro. Olha aí, o Luiz, precisa espalma ali o Yuri Senna. Na cobrança ali, fenomenal do Luiz Fernando, de longe, hein? Foi no canto ali o Yuri Senna para fazer a defesa. E aí é lateral, posse de bola para a equipe do CSE. Tá aí na tela. Perna esquerda com categoria. E aí o Yuri Senna atento fez uma grande defesa. Olha aí o toque de cabeça. Sobra bonito para a defesa do Yuri Senna. Giovânio de cabeça. Ali na marca penal. Mas aí o toque de cabeça saiu muito fraco, né? Para a defesa fácil aí do Yuri Senna. Tá aí a cobrança de lateral do Thales. Jogou lá dentro da área. Toque de cabeça errado da defensiva. Chegou ali o Claudevan. E aí o toque em seguida do Geovânio, sem muita força. Alagoano 2024 é massa, é aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Olha a saída de bola da equipe do Tricolor.
Tenta o toque mais à frente, Thales domina, faz o giro, entrega a bola para o Edinho. Se atrapalhou, melhor para o Biasos, domina essa bola. É o Eric. Tentou sair jogando, a bola sai pela linha lateral, é posse de bola para a equipe do Azulão. Passamos os 20 minutos desse segundo tempo, 1 a 0 vai vencendo o jogo a equipe do CSA. Gol dele, Thiago Marques, camisa número 9. Tenta o toque mais à frente, a bola vai sobrando novamente ali para o goleiro Pedro. Vai mudar o CSE daqui a pouquinho, tá? Tá certo. Daqui a pouquinho a gente vai saber quem vai entrar e quem vai sair. Quem vai entrar é o Érico Júnior com a 18 e o Mel com a 15. Daqui a pouco a gente completa quem sai. Tá certo. Na verdade é o 14, é o Jefferson. Jefferson 14. Isso. E o 18, Érico Júnior, mas pode chamar ele também de Pelezinho que ele atende. Muito bem. Acho que nesse cenário, o que está vendo-se do jogo, eu diria que o Edinho e o Giovani. O Giovani tem muita velocidade, é um jogador importante, mas me parece já desgastado. Já não parece ter aquela mesma explosão, aquela mesma velocidade. Então, talvez a entrada do Érico para recuperar essa velocidade, esse um para um, e a entrada do outro atleta justamente para dar essa mobilidade maior no meio com o time do CSE. Já vem para o jogo, atenção, domina essa bola, Trindade abre a jogada pelo lado esquerdo, vem com ela Giovânio, tenta fazer a tabelinha, Trindade tentou fazer o domínio, chega a defensiva, corta ali via Gustavo Xuxa, domina para a equipe do CSA, sai jogando em velocidade, olha aí, Thiago Marques, Gustavo Xuxa dominou, atenção, olha aí, abriu o compasso, bateu, e o Pedro, que defesa no chute ali do Gustavo Xuxa. Num contra-ataque fulminante, o Xuxa teve a chance de ampliar o marcador, mas parou nas mãos do goleiro Pedro. Quando neste momento os torcedores do CSA aqui no Juca Sampaio começam a vibrar e empurrar o time do CSA aqui no Juca Sampaio. Olha o Giovani, tenta sair da marcação do primeiro e do segundo, foi derrubado e é falta em cima dele, hein? Agora sim as substituições, viu, Moreno? Camisa número 9 deixando o campo, Giovani entrando 18, Pelezinho, ou como você queira, Érico Júnior, camisa 18, sai o camisa 9, Giovani. E o segundo a sair é justamente o camisa número 6, o Gilmar, entrando o 14, Jefferson. As primeiras mudanças do Parreirinha, o Carlos Parreira, técnico do CSE. Muito bem, depois dessa cobrança da falta, que era a opinião aí do Alberto na saída aí do Giovânio. Daqui a pouquinho ele vai comentar sobre essa substituição da equipe do Tricolor. É a falta perigosa, atenção, tá na bola. Luiz Fernando, perto na esquerda, se prepara para fazer a batida. 24 minutos desse segundo tempo. Luiz Fernando na bola, atenção, levantamento! Yuri Sena! Defesa difícil, hein? Mas aí, entra Érico Júnior, Pelezinho, na vaga do Giovani. Você tiraria o Giovani aí, o Alberto? É pelo desgaste físico, né? Tecnicamente, ele entregou bem no jogo. Ele criou algumas situações, mas ele já não tinha a mesma força. Ele entregou demais no primeiro tempo essa coisa da velocidade, de partir para cima, de encarar as situações do um para um, mas já no segundo tempo já não tinha essa força física. E pelo lado esquerdo, a entrada do Jefferson é justamente para tentar fortalecer esse lado de campo. Veja que é um lado completamente fresco dentro do jogo, o Jefferson e também o jogador Érico Júnior. Muito bem. Tenta fazer o domínio ali o Claudio Evan, traz a jogada por dentro ali com o Trindade. Teve o pé alto, mas tá valendo. Mais uma vez o Trindade ali deixou a numeração à mostra ali da sua chuteira, mas o árbitro deixou rolar. Faz a ligação direta, Diego Marques domina pelo lado esquerdo. Já se aproxima próximo a ele ali o Jefinho. Jefinho domina, abre o compasso, bateu, explode na defensiva. Domina ali o Eric. Recomeça a bola mais atrás agora com o Eduardo Biasos. 26 desse segundo tempo, 1 a 0 vai vencendo a equipe do CSA.
Olha o Alisson. Entrega a bola para o Lucas Marques. Vem por dentro o Lucas. Tentou enfiada de bola para o Gustavo Xuxa. Mas o grandalhão ali, o Caio, fez a proteção, deixando essa bola ali para o Pedro. O Aldevan. Pedindo como um louco aqui pelo lado esquerdo o Érico Júnior. Mas ele preferiu colocar essa bola mais pelo lado direito com o Edinho. Olha o Edinho. Domina, vem carregando essa bola, prende a bola no campo de ataque. Trindade recebe. Tenta o toque mais à frente. Atenção, Luiz Fernando. Foi derrubado, pediu falta, tá valendo, mas o jogo parou aí. É falta, posse de bola para a equipe do Tricolor. Vai pingar a bola na área da equipe do Azulão. É apenas o primeiro jogo dessa seletiva da Copa do Brasil. CSA vai, no momento, levando uma pequena vantagem para o Repelé, para o próximo jogo, que será na próxima semana. Tá certo, quinta-feira. Daqui a pouco, quando passar essa falta, eu vou explicar a situação de como é que fica, né? Essa questão da segunda, se alguém tem vantagem, como é que chegaram a essa decisão novamente aqui. A gente vai passar, porque a emoção é com você, Moreno. Muito bem. 27 minutos desse segundo tempo. Luiz Fernando na bola, se prepara para fazer a batida. Desce todo mundo para a área do CSA. Tem a chance de empatar o jogo nessa cobrança de falta. Autorizou o árbitro. Luiz Fernando respira. Vai para a bola. Perna esquerda. Atenção. Levantamento no segundo. Mas não vale mais nada. Levantou a bandeira. Levantou a bandeira, não vale absolutamente nada. O Caio, que subiu ali no 12º andar para colocar essa bola para dentro. Olha o lance aí na tela. Houve um desvio ali do Caio, mas o bandeira subiu aí, hein, Alberto? É, o bandeira traz a irregularidade do lance, marcando o impedimento. Tanto é que o lance é em dois toques, né? Então, é a escolha, a visão do Aldry Freire, que é o cara que está mais melhor posicionado naquele momento. Roberto, sim. Na verdade, a cabeçada do Caio, se vai dentro, é gol. Mas eu vi ali um toque do Edinho. Acho que foi marcado o impedimento do Edinho, que estava um pouco avançado na cabeçada. E até desviou do goleiro Yuri Senna. Muito bem, vai mudar a equipe do CSE, não é isso, Pedro? É, já fazendo outra mudança, você viu aí, o número é 10, é isso? Número 20. Ah, não, vai entrar? Vai entrar. E saiu o número 10. Ah, então, é isso mesmo. Luiz Fernando com a 10 sai, entra o camisa número 20, o Índio. Camisa 20, Índio, entrando, saindo Luiz Fernando com a 10. E aí, Eduardo? Luiz Fernando é um dos destaques do time do CSE. É, e também já mostrava o desgaste físico, que é um jogador que se movimenta muito, dá ritmo ao tricolor. Olha o levantamento, toque de cabeça, sobrou, tira a defensiva. Olha aí, a saída de bola da equipe do Azulão, Lucas Martins domina, tenta o toque mais na frente, velocidade. E aí, mas a bola já saiu, né? Vai levar amarelo aí o grandalhão Caio, camisa número 17 da equipe do CSE. Não é isso, Pele? Exatamente, cartão amarelo para o Caio, camisa 17. Deixa eu explicar aqui, Moreno. É, os resultados, se forem iguais, ninguém tem vantagem na segunda partida. Ou seja, o CSE está ganhando aqui de 1-0. Se o CSE ganhar lá por 1-0, com a diferença de um gol, vai para os pênaltis. Inclusive, nem a vantagem do mando de campo aconteceu, na verdade, porque foi feito um sorteio. E aí o CSE ganhou a condição de jogar o primeiro jogo em casa. Inclusive, ainda nem se sabia quem era o adversário, se era o Penedense ou o CSA. Foi justamente no dia da grande final, sorteio realizado pelo Dr. Luciano Sampaio, ele que é diretor de competições da Federação Alagoana de Futebol. Já que eu estou falando no departamento de competições, mandar um abraço aqui para o meu amigo Rodrigo Zaga, né, o Rodrigo Lu, que é delegado também da Federação Alagoana de Futebol. Já mandei seu recado aqui pro seu padrinho, viu, Rodrigão? Ele já agradeceu aqui, mandando outro abraço para você. E ainda tem outros abraços aqui, ó, professor Ricardo Moral, o Maviel, o Vando Moraes, todo mundo ligado na FAF TV, Moreno. Beleza. Vamos ver o lance do impedimento aí na tela?
Aí a cobrança do Luiz Fernando. E não foi isso que eu disse mesmo? Parece que o Edinho chega, né? Atrasado lá. Isso. Não é isso? Estava na banheira. Perfeito, foi isso mesmo. Alagoano 2024 é massa, e aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet. Muito bem, posse de bola para a equipe do CSA. Passamos dos 30 minutos desse segundo tempo. Olha aí a bola enfiada. Chega ali o goleiro Pedro para fazer a defesa. Faz a ligação direta. Olha o Eric. Bateu carteira, tenta o toque mais à frente. Vem com ela, Jefinho. Foi derrubado, o Jefinho pediu falta. O Arthur disse, levanta aí, garoto. Trindade. Abertura feita pelo lado direito. Tenta sair jogando a equipe do CSE. Edinho domina. Abra a jogada pelo lado esquerdo. Vai dominando a bola, carregando a bola para o campo de ataque, o Jefferson. Olha o Pelezinho. Edinho de primeira pro Pelezinho. Ele é liso, hein? Olha aí a saída de bola. Atenção, Jefferson. Tentou fazer o cruzamento, a bola desviou. No Alisson é escanteio para a equipe do Tricolor fazer a cobrança. Já cobrado. Jefferson vem com ela, entregou para o Edinho. Atenção, levantou a cabeça, cruzamento na grande área. Chega ali a defensiva da equipe do CSA para cortar de qualquer maneira. Rechaça essa bola. E aí o Gustavo Xuxa tentou fazer um corte de luz. E aí não deu certo, né? Trindade domina para a equipe do Tricolor. Olha o Thales. Já passou ali o Índio. Tentou fazer o domínio. Chegou forte o Biasos em cima dele. Colocando essa bola para a linha lateral, é posse de bola para a equipe do Tricolor. Thales, levantamento na grande área, Biasos de cabeça. É o Eric. Olha aí o toque do Thiago, hein? Abusado o Thiago, hein? Jefinho vem carregando a bola pelo lado esquerdo, enfiada. Boa bola! Olha o Thiago, pela ponta canhota, dominou, peitou a marcação, saiu da marcação, abriu o compasso, bateu! E aí o toque de mão e é pênalti pro CSA! Penalidade máxima pro CSA! Num contra-ataque pelo lado esquerdo com o Thiago Marques. Ele foi para cima da marcação, pintou, bordou, abriu o compasso, limpou, bateu e aí a bola bateu no braço. Se eu não me engano, ali foi do Caio. E aí o Ato marcou pênalti aí, hein? Pênalti para a equipe do CSA. Tá aí na tela? Isso, foi do Caio, hein? Pênalti para a equipe do CSL, já está na bola ali o Thiago Marques. Mas aí já deixou para o Gustavo Xuxa. Gustavo Xuxa já pega a bola, já ajeita ela ali. O árbitro vai conversando com o goleiro Pedro, que não pode se adiantar. Tem a chance de abrir de ampliar o marcador agora a equipe do Azulão. Nesta cobrança de pênalti com o Gustavo Xuxa. Os torcedores azulinos marcando presença aqui no Juca Sampaio, vai mandando energia positiva. Chegamos aos 35 minutos desse segundo tempo, autorizou o árbitro. Gustavo Xuxa na bola, perna direita! Que lindo! Gol do CSA! Gustavo Xuxa de pênalti, batendo com categoria, preciso no canto, sem chances para o goleiro Pedro, que ainda foi na bola, mas daí não alcançou a batida precisa do Gustavo Xuxa. Tá aí na tela, com categoria, precisão, Gustavo Xuxa para ampliar o marcador aqui no Juca Sampaio. Agora o Azulão tem 2, o CSE tem 0 aí, Alberto. Batida perfeita do Gustavo Xuxa,
sem dar chance para o goleiro Pedro Campanelli, que inclusive foi no lance, mas a batida, a velocidade mais forte do Gustavo Xuxa, CSA 2-0, dando um passo importante para chegar à Copa do Brasil. Além de conseguir uma vantagem, está ampliando essa vantagem que ele tinha conseguido. Com o cartão Azul é benefícios de montão, acesse o site azosbeneficios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. E aí a batida do Thales, e vai mudar o azulão aí, hein, PL? Tô vendo ali o 16, Jean Kleber e o Gustavo Xuxa saindo. Gustavo Xuxa, que fez o seu primeiro gol aqui na seletiva, a primeira partida, mas foi o autor também do golaço de falta lá no Alfredo Lee, que deu o título para o azulão do Mutange, né, na Copa Alagoas, na grande final. E aí tá saindo o camisa número 9, o Thiago Marques, e entrando o Vinícius Popó com a camisa 18. Sentiu, Thiago, viu? Muito bem. Vinícius Popó no lugar do Thiago Marques, e o camisa número 16, PL. Entrou o Jean Kleber com a 16 e o Vinícius Popó com a 18. Saiu o Thiago Marques com a 9 e o Gustavo Xuxa com a 10. Muito bem. Mudança no CSA? Aprovado aí, Alberto? As duas mudanças, para você dar uma refrescada aí no Gustavo Xuxa, que vem dos dois jogos muito intensos e bem participativos. E também o Thiago Marques, que fez um grande jogo de hoje, sendo uma opção ofensiva do CSA com muita clareza. Os lances principais do jogo tem a presença do Thiago Marques e tem uma presença do Xuxa. Então, são jogadores decisivos. E aí precisavam justamente dar uma descansada nesse momento. Muito bem. A arbitragem pediu para parar o jogo, mas já está tudo contornado, já está tudo calmo, tranquilo, bola rolando. Deixa eu só passar aqui uma informação. Eu conversei com o Marquinhos Mossoró, que hoje é o coordenador de futebol do CSA, e ele já me passou essas duas informações aqui, ó. Guilherme Dalpian, 25 anos, com passagem por Juventude e Joinville. Seu último clube foi o São Luís, do Rio Grande do Sul. Lateral esquerdo está contratado. O CSA também anunciou o goleiro Carlos Tomazella, de 33 anos, que iniciou a carreira no São Caetano, tem passagem por Santo André, Água Santa, Guarani, e atualmente estava na Portuguesa, atuando no Paulistão. Duas contratações, mas o Marquinho também me adiantou que são mais 5 peças que ele precisa contratar, e todas as 5 já estão bem encaminhadas. Tá certo. Se reforçando aí para um campeonato que vem. Série C. Série C. E precisa mostrar resultado, né, Alberto? Precisa mostrar resultado, e é importante que isso possa acontecer num momento como esse, né? CSA definindo uma seletiva, vai receber jogadores e vai ter cerca de 10 dias, né? Para voltar à disputa, aí iniciando os trabalhos na Série C do campeonato. Moreno, CSA que está fazendo essa reformulação, já saiu Juan, Ricardo Senna, Guilherme Randy, Thiago Lopes e Luan Martins. Esses atletas já não pertencem mais ao CSA. Muito bem. Quando chegava ali o Jean Kleber, foi derrubado, pediu falta e vai amarelar aí para o camisa número 5, ali o Claudevan, né? Amarelou para o Claudevan, camisa número 5. E chegamos aos 40 minutos. E quando a gente chega nos 40 minutos, o que é que acontece em PL? Tá certo, muito bem, você ligado aqui conosco. Acontece que estamos perto de acabar o segundo tempo, né? Acontece que eu estou aqui ligadinho no quarto ar para saber quantos minutos de acréscimos vão ser dados para o término do jogo. Tá certo. Muito bem. Falta perigosa para a equipe do CSA fazer a cobrança. Está por ali o Lucas Marques. Perna direita, se prepara para fazer a batida. Levantamento feito. Atenção, olha aí quem é que sobe. A bola vai sobrando para o Marlon. Bola fica viva. Jefinho domina, tentou sair a marcação. Na disputa de bola. Melhor para a equipe do CSA. Olha aí, invadiu a grande área. Cruzamento que vai pintar no golaço. Na hora
do toque de letra? Mata, mata, mata. Saiu errado ali, hein? Mas aí o Pelézinho já faz a ligação direta para a equipe do CSE. Na marcação, Lucas Marques faz o break. Olha o Pelézinho, marcação dupla em cima dele. Tenta essa marcação, cruzamento rasante para ninguém. Olha o Vinícius Popó. Na verdade, aquele toque de letra foi do Vinícius Popó, né? Ele meio que fez a letra errada. E aí não deu certo na hora da finalização. Mas a ideia foi boa. Se entrasse, seria um golaço. Lucas Marques. Chegamos aos 42 minutos desse segundo tempo. 2 a 0 vai vencendo o Bazulama aqui no Juca Sampaio. Levando uma vantagem boa para o próximo jogo, quinta-feira, lá no Rei Pelé. Organiza os três do meio! Organiza os três! Vem trabalhando a bola no setor defensivo a equipe do CSE. Esse é o Thales. Edinho, pelo meio. Faz a abertura com o Jefferson. Olha o Pelézinho, tenta acertar a marcação. Faz o break, ainda ele, peita a marcação. Foi derrubado, pediu falta, o árbitro não foi na dele. Recebe Vinícius Popó para a equipe do CSA. Eric. Entrega a bola mais à frente ali para o Jefinho pela ponta canhota. E aí o Thales foi preciso e faz a interceptação. Muito bem, galera. Olha só. Com a ASU você tem médico online 24 horas, sorteios de 50 mil todo mês, descontos e cashback em milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens para você. Acesse asubeneficios.com.br e peça já o seu, garotinho. ASU Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Wellington Carvalho recua a bola ali para o Yuri Senna. Malo vem receber essa bola no setor intermediário. Pedro Favela. Lucas Marques recebe. Vem carregando a bola pela ponta direita. Já passou o Vinícius Popó. Ele pedala, vai para cima. Lucas Marques tenta sair da marcação. Leva a bola para a linha de fundo. Vai tentar o cruzamento. Olha aí, fez o cruzamento no segundo pau. Olha o Thales. Bola fica viva dentro da grande área. Bateu cabeça ali os jogadores do CSE. É que é isso, amigo. E aí é falta, posse de bola, falta de ataque, posse de bola para a equipe do CSE. Alberto, 44 minutos. Chegando ao fim desse segundo tempo. Foi um bom jogo? É, o segundo tempo foi mais movimentado no sentido de oportunidades do CSE que assustou, do CSA teve algumas boas investidas. Então, o segundo tempo foi melhor. Eu diria que o jogo em si foi um jogo bom, não foi um grande jogo, mas foi um jogo bom. Destacaria mais o segundo tempo. Muito bem. Aí é posse de bola para a equipe do CSE, chegando Moreno aos 45 minutos desse segundo tempo. Fala aí, PL. Olha ela subindo aí, ó. A olha placa, 4 minutos de acréscimos. Tá certo. Você não sabia, mas 4 minutos de acréscimo significava que quase o número que saísse seria o número de lanches que a gente iria comer depois do jogo, entendeu? E que é verdade, ele vai pagar, aí, né, o Moreno, né? Olha aí, dominando essa bola, Jean Kleber. Sem direito à música, né, Paulo? Sem música. Complicado, hein? Olha o Alisson, prende a bola no setor defensivo, vai deixando o tempo passar a equipe do CSA. E aí tem jogador caído aí, hein? Da equipe do CSA, tá sentindo. Me parece que é o Diego Silva. É ele mesmo. Tá sentindo a mão ali o Diego Silva. 46 minutos. Vamos a 49. Os torcedores do CSE
aos poucos vão deixando as arquibancadas aqui do estádio Juca Sampaio. Fica! Fica! CSA que vai levando uma boa vantagem para o segundo jogo, será quinta-feira lá no Repelé, às 20 horas. Fica, Luca! E claro, você vai acompanhar tudo isso aqui na tela da FAF TV. Vou mandar um forte abraço para toda a turma ligada aqui conosco. Roberval, Alenise, Wilson, o Anderson Lima, toda a turma ligada aqui com a gente. Fala aí, Alberto. Não, rapaz, é uma imagem curiosa ali. A polícia está passando pela arquibancada ali dos torcedores do CSE. E o policial estava com um cacetete, e o cacetete é grande. Uma pancada que desce em algum, pega três de uma vez só, Moreno. Ave Maria. É, economiza, né? Olha o Thales. Diego Silva. Cláudio Evan domina. Jefferson. Sai da marcação do primeiro, bonito. Faz o levantamento para a grande área. Corta errado ali o Biasos. A bola vai ficando viva na entrada da grande área. Chega o Marlon. Preciso para tirar essa bola, mas aí não conseguiu dar sequência. Recupera a bola a equipe do Tricolor. Claudevan domina. Prende. Ainda ele. Trindade. 48 minutos, vamos chegando no minuto final do jogo. Ih, rapaz, me parece que está machucado ali o Diego Silva. Está correndo, mancando. Olha o Jefferson, entrega a bola para o Edinho. Abertura feita para Pelezinho pelo lado esquerdo. Feita a marcação ali do Lucas Marques. Volta a bola mais atrás ali com o Jefferson. Troca passes pelo lado esquerdo da equipe do CSE. Edinho domina, marcação dupla em cima dele. Ainda Edinho. Vai prendendo a bola, foi derrubado, pediu falta. E aí, falta para a equipe do CSE. Falta em cima do Edinho. E vai pingar a bola na área da equipe do Azulão. Alagoano 2024 é massa. É aqui na FAF TV. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios e PagBet. Muito bem, tá ali o Jefferson na bola. Desce todo mundo para a área do CSA. Tem a chance de diminuir o marcador agora a equipe do Tricolor. 49 minutos, eu acho que é o último lance do jogo. Jefferson na bola, perna esquerda, atenção, olha aí. Levantamento no segundo pau, olha o toque de cabeça, espalma, Yuri Senna. Quando o árbitro Rafael Carlos Salgueiro apita o fim do jogo aqui no Juca Sampaio. Numa cabeçada sensacional, tá aí na tela. No segundo pau, Edinho ali de cabeça, espalmou bonito ali o Yuri Senna, que seria o primeiro gol da equipe do CSE, para diminuir a vantagem da equipe do CSA para o segundo jogo. Acabando assim o jogo aqui no Juca Sampaio. 2 para a equipe do CSA, 0 para a equipe do CSE. Conquistando a vantagem para o segundo jogo. E vamos lá no gramado com o PL. Já está pronto aí o PL. É com você, PL. Falar aqui com o Claudio Evan. Esse resultado fica mais difícil. Como é que você vê a segunda partida? Não foi bem o CSE hoje, né? Boa noite. Boa noite. Infelizmente, a gente não estava no dia legal. Agora é levantar a cabeça. Tem o próximo jogo na quinta-feira. E tentar reverter essa situação. Agora é descansar para chegar quinta-feira, como eu falei, reverter essa situação. Obrigado, Claudio Evan. Falando aqui pelo CSE. O Lucas Marques também está por aqui. Deixa ele só se posicionar. O Lucas que correu bastante, fez uma bela partida hoje e uma bela vitória que dá uma vantagem para o CSA, né, Lucas? Como é que você vê aí essa partida de volta contra o CSE lá no Estádio Rei Pelé? E fala também desse jogo, muito, muito, diríamos que tecnicamente e taticamente bem perfeito pelo que o Christian Souza vem apresentando. É, claro, boa noite. Boa noite. Claro, a gente sabia que ia ser um jogo difícil aqui,
devido ao campo também, né? Devido ao time deles também ser um time qualificado, um time bom. É, o professor fez uma estratégia boa e a gente está obedecendo taticamente. E também a nossa técnica do time também, a gente sobre aproveitar as oportunidades que teve. Tivemos chance no primeiro tempo, não fizemos, mas conseguimos matar aqui no segundo tempo e levar um resultado positivo para a gente decidir em casa. Claro que o jogo é decidido no Repelé agora, foi o primeiro tempo, como a gente sempre fala, agora tem o segundo tempo no Repelé. Então fazer um bom trabalho lá também e buscar a Copa do Brasil, que é importante para o CSA, importante para mim, para o nosso grupo, que vem numa evolução constante, boa agora. No começo do ano sofremos muito, mas agora a gente vem juntando as pedras que a gente levou muito no Alagoano e fazer uma grande Série C, se Deus quiser. Diante do torcedor, vai ser casa cheia, o torcedor do CSA não costuma abandonar a equipe. O que é que você espera lá na quinta-feira no Estádio Repelé? Ah, claro, o CSA tem uma torcida enorme e a torcida nunca nos abandonou, nunca abandonou o clube. Eles sempre vêm fazendo o papel deles e a gente tem que fazer o nosso papel também. Então, creio eu, com total certeza que vai estar lotado o Repelé e a gente tem que fazer o nosso dever de casa, que é buscar a vitória e a classificação para a Copa do Brasil do ano que vem. Obrigado, Lucas. Obrigado. Parabéns aí pela partida. Falou Lucas Max, ele que correu bastante, estava até cansado na entrevista, né? 2-0, venceu o Azulão. Fim de papo aqui no gramado do Chuca Sampaio Moreno. Valeu, PL. O Lucas Max fez um belíssimo jogo, né, do Alberto? Fez um belíssimo jogo, apoiando, tanto defendendo. É um jogador que vem se destacando muito nessa equipe do CSA, né? Ele tem recuperado um futebol que a gente já viu que ele possui, mas que durante o campeonato estadual ele teve muita dificuldade, assim como os jogadores também do CSA. Agora é uma ótima válvula de escape para o time azulino. Eu costumo dizer que o Lucas tem muita força, é sempre essa válvula de escape, e o que ainda pega muito contra ele é a questão da capacidade de cruzar. Mas hoje ele dá o passe para o Thiago Marques fazer o primeiro gol e, sem dúvida nenhuma, tem demonstrado essa maior qualidade, essa maior capacidade ao longo desse momento, desse novo momento que o CSA vive nessa temporada. Muito bem. Fim de jogo aqui no Juca Sampaio, 2 para a equipe do CSA. 2-0 para a equipe, né, do CSE, e vamos aos gols, né? Os gols que saíram na segunda etapa. Muito bem, a gente tá aí o primeiro gol do Thiago Marques, né, Alberto? Um golaço, né? É, e depois o gol do Gustavo Xuxa, né, cobrando pênalti. Acho que cria um clima de confiança para o CSA, para o torcedor, ir para o Rei Pelé e buscar justamente empurrar o time para garantir nessa seletiva a condição de ir para a Copa do Brasil em 2025. Muito bem, tá aí os gols da partida. Um gol do Thiago Marques, um golaço, e depois Gustavo Xuxa ampliando o marcador de pênalti. Agradecemos demais a sua participação, a sua audiência, você internauta que nos acompanhou aqui pela transmissão da FAF TV. Quinta-feira tem mais, é o segundo jogo. É o jogo de volta de CSA e CSE. CSA levando essa grande vantagem para o segundo jogo. E você, claro, vai acompanhar tudo isso aqui na tela da FAF TV. Nosso muito obrigado, beijo do Moreno, e a gente se encontra quinta-feira, seletiva da Copa do Brasil, é aqui na FAF TV. Até lá, galera!
está largada. A Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azo tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.